O futsal brasileiro é arte, da poesia, do drible ao gol que é uma pintura. Na NF todo jogo é um espetáculo. E para acompanhar esse show, você fica ligado na LNF TV no YouTube. Ao todo serão mais de 300 partidas para acompanhar o ano inteirinho. É o melhor futsal do mundo, de um jeito que você nunca viu. Sempre à sua disposição, a qualquer hora e lugar, no celular ou no tablet, no computador ou na TV. Não deixe de acompanhar os grandes craques da atualidade em quadra aqui no Brasil. A fase de grupos conta com 24 times que se enfrentam em turno único. Os 16 mais bem classificados avançam para os playoffs. E aí, todo jogo é decisivo. Não vai faltar emoção. Na LNF você também encontra a opinião dos nossos especialistas durante as partidas. Além de um programa semanal com os melhores lances de cada rodada. Da direita, ele demorou, mas deu um passe pro Léo Costa. Na temporada passada, deu Atlântico Erechim. E agora, quem ficará com o cobiçado troféu de campeão? Campeão da maior liga futsal de todos os tempos. Dê o seu palpite, faça sua aposta. É a Liga Nacional de Futsal, cada vez maior e mais forte. Referência de sucesso no esporte. Olá para você que é fã de futsal, se liga nas emoções da LNF 2024, melhor futsal do mundo. Imagens ao vivo para você de Foz do Iguaçu, no Paraná, onde o Foz Cataratas recebe a equipe do Jaraguá. Jogo ao vivo para você na super segunda da LNF, a Liga Nacional de Futsal. Seja bem-vindo, seja bem-vinda, eu sou o Guilherme Maia, tô com você na narração desta partida. Quem vem comigo nessa nos comentários é o Paulinho Japonês. Boa noite para você, Paulinho. Muito boa noite, Guilherme Maia. Mais uma vez, um prazer estar com você nessa transmissão. Jogo único nessa segunda-feira, né? O Foz que joga sua segunda partida em casa e tenta vencer mais uma vez. Venceu a primeira por 4-2 contra a equipe do Santander. Um bom jogo. E o Jaraguá tentando se recuperar, né? O Foz faz duas partidas em casa e o Jaraguá fazendo sua segunda partida fora de casa. Foi ao Paraná e o Moarama acabou perdendo para a equipe do Moarama por 3-2. E vem a Foz, né, numa quadra difícil para tentar se recuperar, né, Gui? As duas equipes têm desfalques para o jogo de hoje. A equipe do Foz tem o Peixe e o William Brandão. Desfalques para a partida de hoje, ambos por lesão. E a equipe do Jaraguá também tem desfalques, né? O Capa com lesão do LCA, né, o ligamento cruzado anterior. O Pedrinho está suspenso. O Thiago está com uma lesão no pé direito e o Jean Gaúcho tem uma entorse no joelho direito, né? Então ambas equipes com lesão e desfalques para o jogo de hoje, Gui. E o Pagode comendo solto, hein? Pagode comendo solto lá em Foz do Iguaçu e você vem com a gente, já deixa aquele like maroto. Já mais de 1000 aparelhos conectados com a gente. Muito obrigado você que está com a gente. Já deixa o seu like aí, curta o vídeo, manda o seu comentário, faça como o André Luiz, o Fábio Junques na torcida pelo Jaraguá, Terezinha também torcendo pelo Jaraguá, o Paulo César também. Já o Ismael tá na torcida pelo Foz Cataratas. A Terezinha aí que eu acho que é mãe do Nenê Ribeiro, hein, que é jogador do Jaraguá. É verdade. Alô, dona Terezinha. Vinícius Henrique tá com a gente aqui também, Marci Silva, Cris Rodrigo, a Marizete, Cauã Luiz, o Pietro, torcedor do Cascavel conosco, Pedro Barcio, Julião, o Fabiano Taguchi também com a gente na torcida pelo Foz, Leandro Moretti na torcida pelo Jaraguá, ele, a Aline, a Helena também, André Luiz Oliveira já mandando um boa noite pra gente aqui, grande abraço pra você, André, Alisson Walber também, o Ricardo Lago lá em Parnamirim, Rio Grande do Norte, obrigado pela grande audiência, já deixa o seu like aí, já curta o vídeo, se inscreva no canal se não for inscrito, não for inscrita, já estamos chegando no 100 mil, hein?
Já vamos bater 87 mil agora. Faltam 5 inscritos para a gente bater 87. Já se inscreve no canal, deixa o like e comente para quem vai a sua torcida no jogo de hoje. A gente quer saber, manda aí nos comentários. Os times vão vir para a quadra. Antes, vamos conferir a classificação da LNF. Como é que está a classificação da Liga Nacional de Futsal 2024? Tá aí, ó. Times que já jogaram duas vezes e venceram os dois jogos. Pato e São Lourenço, hein? Os líderes da LNF com 6 pontos. Depois com 4, a CBF, Praia Clube, Cascavel, São José e o Moarama. Com 3 pontos, o Minas, o Joinville, só que o Joinville só tem um jogo. Marreco, 3 pontos. Foz, Cataratas e Campo Mourão, também um jogo. Se o Foz vence hoje, vai lá para a liderança com o Pato e o São Lourenço, hein? Atlântico e Joaçaba também com 3 pontos, mas já fizeram 2 jogos. Depois vem o Tubarão com 2 pontos. Sport Futuro com 1. Ainda não pontuaram. Magnus, Jaraguá, Taubaté, Santo André Intelli e Brasília, mas ainda não jogaram na segunda rodada. E já com 2 jogos e 2 derrotas, Corinthians, Açoeva e Blumenau. Vamos conferir os jogos desta rodada? Nós já estamos partindo para o encerramento da segunda rodada, que começou com o Atlântico vencendo o Marreco 6-3. O Pato também batendo o Corinthians pelo placar de 6-3. O São José vencendo o Minas 2-1. O São Lourenço bateu o Blumenau 3-2. O Moarama e Praia ficaram no empate em 2-2. A CBF e Tubarão também empataram em 2-2. Também tivemos o Cascavel vencendo o Sport Futuro 2-1. E o Joaçaba vencendo a Soeva por 4-2. Hoje, filho único, hein? Foz, Cataratas e Jaraguá para você conferir com a gente. Aí amanhã, complementando a rodada, tem Campo Mourão em Santo André, Taubaté e Joinville, Magnus e Brasília. Claro, você vai ver esses 3 jogos amanhã também ao vivo aqui na LNF TV. Tá? 2 jogos da LNF TV, 1 jogo na Cazé TV. Deixe o seu like, curta o vídeo, se inscreva no canal e manda o seu comentário pra gente, mutirão, hein? Mutirão do like e da inscrição. Comenta pra quem vai a sua torcida pro Jaraguá, do lado esquerdo do seu vídeo, camisa preta e amarela ou azulão, a equipe do Foz Cataratas. Homenagem bonita aí, o dia da conscientização aí do autismo, amanhã, dia 2. Homenagem bonita, lembrete legal aí do time do Foz Cataratas. Nós vamos com a execução dos hinos antes da bola rolar em Foz do Iguaçu.
Tá aí pra você a execução dos hinos. Nós vamos para o jogo ao vivo para você que nos acompanha. Vamos escalar os dois times, começando com a equipe da casa, a equipe do Foz Cataratas. Foz Cataratas começando a partida com o PH. PH tá com uniforme de linha, mas é goleiro. Então, PH vem no gol. Mura, Lé, Paulinho e Eric. Esse é o quinteto titular do técnico Ney Vitor. Time que estreou com vitória, Paulinho. Exatamente, que teve o Lé aí, né, como destaque no jogo, na minha opinião. O Eric também fez dois gols, mas o Lé pra mim foi um grande destaque e segue como titular no jogo de hoje. Escalando agora pra você a equipe do Jaraguá Futsal, que vem com Nicolas, o goleiro, na linha Neném, Ian, Jamur e Eka. O técnico é o Xande. E aí o Jaraguá, né, tentando a sua primeira vitória, com o Nenê ali de back, o Ian e o Jamur nas alas, né, e o Eka ali de pivô mais adiantado. Vamos conferir também os destaques que a gente separou para o Paulinho Japonês analisar. Na equipe do Foz, o Eric, o artilheiro do time, marcou 2 gols no primeiro jogo e fez 4 desarmes. Jogador de 1,85m, 31 anos de idade. Pivôzão de referência, né? Foi muito bem no último jogo, fez 2 gols, né? Tá com moral pro jogo de hoje, então vai ser importante para parar essa bola lá, para tirar a pressão da equipe do Jaraguá. O Eric aí, pivô da equipe do Foz. Tá aí a arbitragem. Vamos aproveitar e conferir a arbitragem também pro jogo de hoje, de Marcelo Henrique, Michaelsen de Freitas e Fernando Froz Ariotti. Excelente trabalho aí para a arbitragem. Vamos conferir agora a equipe do Jaraguá, o destaque do Marcênio. Hoje começa no banco, mas é sempre um jogador muito perigoso. O Paulinho estava no exterior, ficou 12 anos por lá, ganhou um euro, dólar. Agora está de volta. Ganhou tudo, ganhou rubro. É a contratação destaque da equipe do Jaraguá, né? Jogador que está brigando, inclusive, por uma vaga na seleção brasileira que vai disputar o Mundial. Jogador que pode jogar de ala, pode jogar de back, né? Tem muito bom passe. Então, ótima contratação da equipe do Jaraguá para este ano de 2024, Gui. Tá aí. Tudo certo, tudo pronto. Vai enrolar a bola em Foz do Iguaçu. Você vê aí o Ney Vitor, técnico da equipe do Moarama. Jogadores em quadra, tudo certo, tudo pronto para a bola rolar. Por jogar em casa e por ter vencido na rodada inaugural, Foz Cataratas é favorito hoje, Paulinho? Eu acredito num jogo equilibrado, Gui, até porque, obviamente, o Foz em casa é muito forte. Essa torcida empurra o Foz demais, né? Uma equipe que participa bastante, mas vai enfrentar um Jaraguá que tem uma ótima equipe, tem um ótimo elenco. Então, eu acredito num jogo equilibrado pro jogo de hoje. A festa do torcedor do Foz. Torcida que faz valer a diferença do fator casa. Aí, ó, com bateria e tudo. E a bola vai rolar ao vivo para você aqui na LNF TV. Jogo ao vivo para você curtir onde você estiver. O Foz estreou com vitória, o Jaraguá com derrota. Se o Foz vencer, vai para as cabeças, hein? Vai para a liderança ao lado do Pato Futsal, ao lado do São Lourenço. Já o Jaraguá precisa vencer para conquistar os seus primeiros pontos na LNF 2024. Rolou a bola, tá valendo para você que é fã de futsal. Foz Cataratas e Jaraguá. É o jogo ao vivo de Foz do Iguaçu, Paraná. Com a minha narração, Guilherme Maia, os comentários do Paulinho Japonês. E você que faz a transmissão com a gente no melhor chat do Brasil, já deixando o like, curte o vídeo aí. Tentou o primeiro chute, a primeira finalização, a bola foi pra fora. Boa diagonal puxada pelo Mura, né? Aquela fatiada do Lé, buscando uma diagonal longa, boa bola, né? O Mura não chegou equilibrado, mas a primeira finalização perigosa da equipe do Foz. O goleiro Nicolas colocou a bola em jogo. Sobe a marcação, equipe do Foz. Bola sai pela linha lateral. São os primeiros segundos de jogo para você que nos acompanha. Ao vivaço. Super segunda de LNF para você. Galera acompanhando a nossa transmissão. Bola acabou saindo.
Não teve o domínio ali a equipe do Jaraguá. Posse de bola é da equipe do Foz, que já recoloca a bola em jogo. Lé fez o lançamento lá na frente, pintou o corte de cabeça, bota a bola no chão, equipe do Jaraguá. Aí a chegada, abertura na esquerda, vai pintar o chute. A bola acabou indo pra fora na chegada ali do Neném. Bom chute do Neném Ribeiro, né, ó. Ganhou nas costas daqui do jogador da equipe do Foz. Acabou finalizando pra fora, né. Boa bola do Jamur também ali. Ganhou do Eric, né, ganhou as costas do Eric. Jamur, que há pouco tempo atrás, né, teve o falecimento de seu pai, já está de volta, né. Muito bom jogador. Primeira finalização também da equipe do Jaraguá através do Neném Ribeiro. Uma finalização para cada, Gui. Aí colocaram a bola em jogo, Lé. Vamos completar aí o primeiro minuto de jogo neste primeiro tempo. Fez o lançamento, Lé, nas costas da defesa. Tentativa ali do Breck. A bola acabou saindo. A bola foi pro Mura. Mas a posse ainda é da equipe do Foz. Vai para a cobrança de escanteio. Ali o Paulinho. A bola ainda vai seguir com a equipe do Foz Cataratas. Com a gente o Samuel Raimundo. Natal, Rio Grande do Norte, acompanhando a gente. Olha o Lé. Escapou de dois. A bola sobrou ainda com a equipe do Foz. Recuperação do Jaraguá. Pisa, trabalha mais atrás a equipe de Santa Catarina. Duelo Paraná contra Santa Catarina. Ao vivo pra você. Aí o Jaraguá com a bola. Abertura na esquerda. Eka tentou o lançamento, a bola vai pra fora. Walter Galvão com a gente. O Thiago Stendel também conosco. O Duan Rezende tá com a gente também lá em Jaraguá. O Marcelo Morgra tá com a gente também. O Cristiano Miranda em Fraiburgo, Santa Catarina. Lucas Caetano em Jacarezinho, Paraná. Também o Gabriel Silva conosco. O Ledoir Marcos, galera do Futsal São Lourenço com a gente. A bola saiu agora na lateral para a equipe do Jaraguá. Também conosco o Ivan Valenga, curtindo a nossa transmissão. Marcelo Duarte em Joinville, diz que está torcendo contra o Jaraguá. André Luiz conosco também, pessoal da CAP UFABC acompanhando a nossa transmissão. Pintou o chute em cima da marcação, a bola volta. Fez a abertura na direita ali a equipe do Jaraguá. Pintou o chute cruzado, perigoso. Tava esperto ali o PH para fazer a defesa. E Gui, uma curiosidade nesse início, né? Três bolas do pé do Lé na quadra de defesa. O Lé buscou três bolas longas, né? Então, parece que é uma instrução, principalmente do Ney Vitor, né? Nesse início de partida. Jogar com bolas longas, né? Fazer a equipe do Jaraguá correr para trás para tirar essa pressão inicial aí da primeira linha de marcação. A gente já vê o Eka ali um pouquinho mais adiantado. Então parece que a equipe do Foz veio instruída, né, para jogar com bolas longas e fazer a equipe do Jaraguá correr para trás nesse início de partida. Análise para você do nosso craque Paulinho Japonês. Você com a minha narração, Guilherme Maia, tamo junto. Toda a nossa equipe dando show de transmissão. A operação do Léo, a coordenação do Petro Tsuka. E todo o nosso time aqui da Five Media Brasil em parceria com a LNF TV. Bola no fundo para fora. Mas o nosso timaço, né, que dá show de transmissão direto da quadra em Foz do Iguaçu, na Tríplice Fronteira. Tríplice Fronteira, você que não sabe, Brasil, Paraguai e Argentina. Pintou o passo em cima da marcação, a bola sai pela linha lateral. Um abraço para a Leandra Rocco aqui, também está com a gente. Ela que é namorada do Churrasco, viu? Churrasco, jogador da equipe do São Lourenço, que está muito bem, com 6 pontos. Importante a equipe do São Lourenço pontuar bem, porque tem um rebaixamento esse ano, hein, Gui? É, larga bem o São Lourenço, cruzamento. Tentativa de chegada ali pro Lé, a bola saiu. Repetindo pra galera, quantos times caem nessa temporada, Paulinho? 4 times, né? A média, vai ser feita a média da primeira fase do ano passado, com a média da primeira fase desse ano, e as 4 piores médias vão jogar a Liga de Acesso ano que vem. Agora tem a Liga de Acesso também, hein? Mais uma novidade do melhor futsal do mundo. E aí, muito bom, né, Paulinho? Porque são mais times, são mais jogadores jogando, mais gente em atividade, mais futsal pra gente acompanhar. E todo jogo vale, né, Gui? Porque a gente vê algumas equipes ali que passando ali um pouco da metade da fase classificatória, vê que não vai acontecer nada, né?
E aí já vai ficando meio largado, um monte de jogador vai saindo, então vai ser uma maneira aí dos jogadores ficarem e as equipes manterem, né, esses jogadores até o final, porque cada ponto vai ser importante esse ano. Você viu ali a batida do Jamor, a bola passou à esquerda do gol, um chute ali do Jamor. Vamos completando 3 minutos neste primeiro tempo de jogo, quase 10 mil aparelhos conectados com a gente, hein? Muito obrigado a você que está com a gente. Vou pedir o seu like, importante. O YouTube entende que você está gostando, está curtindo. Espalha para mais gente. Deixa o like, curta o vídeo aí. E vem o Foz por baixo. Pintou o corte, né? Fiz a proteção ali, vai ficar com a posse de bola para a equipe do Foz. Thiaguinho em quadra, né? Jogador que veio do Corinthians aí, ó. Bom jogador no 1 contra 1. Vai começando a mexer umas peças aí, o Ney Vitor. E Jaraguá, bomba, a bala vai pra fora na batida ali do goleirão Nicolas. Nossa querida Lu Valério, olha só, a primeira vez que eu vejo a Lu Valério nessa temporada, hein? Alô, esqueceu de nós? Ô Lu, beijão pra você. Gabi Aranda tá com a gente também, João Paulo conosco em Jandiara, Rio Grande do Norte. Emily Marangoni, na torcida pelo Jaraguá. Ivonei Dias em Tangará, Santa Catarina. Também com a gente a torcida Barra Independente, torcendo pelo Jaraguá. O Ademar Leal está com a gente aqui também, Rondônia, Rony da Silva, Lapa, Paraná conosco, Gustavo Lume também com a gente, obrigado pela audiência galera, aperta a marcação Jaraguá, a bola sai, também o Lucas Dornelli está em Leiria, Portugal, acompanhando a nossa transmissão, William Barros está com a gente também de Campo Herê, Santa Catarina, William Brito também conosco, Zebrinha, o jogador de futebol do Cianorte, está ligado com a gente. Alessandro Moura também, pessoal de Paraibuna, Vale do Paraíba. Tá todo mundo curtindo, quase 10 mil aparelhos conectados já com a gente. Solta o like. Vem a equipe do Foz, o chute em cima da marcação na batida do Jackson. Escanteio pro Foz fazer a cobrança. Já mudando algumas peças, né? O Jackson também é um pivô de referência. Vamos ver esse escanteio. Escanteio cobrado, LED primeira. Nocauteou. Tonteou, veio a lona, o Ian foi queiou pra cima do Ian. E a gente vê que agora o Nicolas, né, na sua segunda participação, né, Gui? A equipe do Foz já não tá deixando o Nicolas evoluir como foi na primeira, né, participação. Já vai acelerando ali pra cima do Nicolas. O Nicolas vai ter que ter uma velocidade de reação ali pra decidir a jogada mais rápida. E a equipe do Foz, né, com seus pivôs de referência, né, começou ali com o Eric, né? Agora tá o Jackson. Então o Ney Vitor aí com um jogo de pivô muito forte nesse início de partida. Falando nisso, ó, a Carol Vitor tá com a gente aqui também, ó. A Carol, que é filha do Ney Vitor, junto com o Augusto Dalcin, que é namorada da Carol, torcendo aí pelo Sogrão. Você vai lembrar disso aqui, viu? A Carol e o Dalcin, em uma das nossas transmissões, nisso das mensagens diretas, se conheceram através de uma transmissão nossa. Hoje estão juntos namorando. Ainda? Exatamente. Boa. É isso aí. Casal unido. Estávamos aí você. Eu lembro. Casal unido pelo futsal. É. A filha torcendo e o genro aí também torcendo. Legal. Abraço para vocês acompanhando na torcida aí pelo time do Ney Vitor. Foz Cataratas. Trabalho de bola da equipe do Foz. Pintou ali o drible, a finta para escapar da marcação. O Thiaguinho apertou o time do Jaraguá com o Marcênio. A bola saiu pela linha lateral. Wagner aparecendo com a gente também. O Érico também curtindo a gente em Laje, Santa Catarina. Luiz está lá em Jundiaí. O pessoal participando conosco em todo o Brasil e o mundo. Obrigado pela grande audiência. O Xande mudou também o seu quarteto, né? Hoje a equipe do Jaraguá só tem um pivô de referência, que é o Eco. Então o Felipe, que está aí, ó. Jogador que ano passado jogou muito de pivô, mas é um ala de origem, né? Mas sabe fazer muito bem essa função lá. E aí vai estar jogando improvisado nesse momento. É o Felipe que tá com a bola. Olha a chegada perigosa da equipe do Jaraguá. Você revê, a abertura no lado direito. Então, chute cruzado. A bola foi para fora, já tava fechando por ali. O Thierry. Passe de bola fica com a equipe do Foz Cataratas. Jairo Felipe com a gente, o Jair Jubanski em Araucária, Paraná. Araucária, valeu galera, tamo junto. Pessoal participando com a gente, o Wagner Aparecido, o Cristiano Miranda também, Betinho do Pato Futsal,
com a gente também, técnico do Pato, parabéns aí pela campanha, o Pato Betinho, e também o São exatamente. Lourenço. Os times bem. 100% até aqui, né? Fizeram as lições de casa muito bem feitas, né? Vitória do Pato contra a Soeva e também contra o Corinthians. Parabéns aí pro Betinho, né? Que chegou esse ano e fazendo início de liga muito bom. Toda essa galera já deixou um like, tá faltando você, curta o vídeo aí. Tentou o lançamento, corte da equipe do Foz ali com o Jackson, a bola sair pela linha lateral. E batemos, viu, Paulinho? Já batemos. 87 mil inscritos, é impressionante. Estamos na segunda rodada ainda, já somos quase 100 mil inscritos. Muito obrigado você que é inscrito aqui no canal. Se você não é inscrito ainda, se inscreva. Clica no botãozinho aqui embaixo e inscrever-se. Ah, mas Guilherme Maia, Paulinho, eu tô vendo pela TV. Pega o celular rapidão aí. Bota aí, LNF TV, tá bom? LNF TV oficial. Olha que lindo drible. Chegada daqui do Foz, é falta. Falta na jogada e vem cartão amarelo. Um drible sensacional do Cauê. Deixou na saudade o Thierry, que fez a falta, tomou o primeiro amarelo do jogo. Foi bem o Cauê, né? Aquele papel. O Cauê é outra contratação, né, da equipe do Foz, se destacou no passado na Soeva. É um back, né? Fez um papel de pivô ali muito bom, né? Já chegou girando pra cima do Thierry, que tentou antecipar por dentro ali, né? Tomou o giro por fora. E aí teve que fazer a falta, né? Porque o Cauê já ia entrando numa zona de finalização muito perigosa. O Cauê que finaliza muito bem, né? Passamos. Passamos de 1000 likes e 10 mil aparelhos conectados. Muito obrigado! É a segunda de futsal ao vivo pra você! Mais de 10 mil aparelhos conectados com a gente, mais de 1000 likes. Se você não deixou o like, deixa o like também. Curta o vídeo e manda nos comentários pra quem que você tá torcendo, Foz ou Jaraguá. Cobrança de falta para a equipe do Foz. Chute direto em cima da barreira. O Foz começa o jogo lá atrás com o goleiro PH. Ele faz o lançamento, saiu do gol, ficou com a bola ali o goleiro Nicolas. Aí foi muito forte, né? Foi muito forte essa bola. O PH fica com ela, recoloca a bola em jogo para a equipe do Foz. Aperta a marcação, o Jaraguá consegue a roubada. Vem para ataque o Jaraguá, um chute perigoso e a bola vai para fora. O Jaraguá fica pedindo desvio. Arbitragem marca, chegou a tocar na bola o PH. Olha que bomba do Marcênio. A bola ficou curta, né, da equipe do Foz. Ainda o Ney Vitor aqui na beira da quadra, né, pede pro Cauê jogar essa bola mais longa. Bola caiu no pé do Marcênio, né, vamos ver se... Olha a chegada, batida de primeira pra fora. Teve um erro agora de marcação ali, o Felipe bateu sozinho, né, na jogada anterior a bola ficou curta. Tanto que o Ney Vitor deu uma cobrada no Cauê. A bola caiu no pé do Marcelo, né, que finaliza muito bem também. A bola passou cruzado. A gente vê que a equipe do Foz não tá tocando muitas bolas ali na quadra de defesa, né? Negócio aí pro ataque, ó, que boa jogada do Thiaguinho agora, pra cima do Felipe. Tá buscando, né, sair dessa pressão com muita bola no pivô. Agora o Thiaguinho acabou se virando sozinho ali, ó, ótima finalização. Ótima defesa lá do Nicolas. É, foi uma bomba. Quem tá com a gente também, Raoni Pacheco e Iago Pacheco, hein? Estão lá na academia fazendo... É, Iago Pacheco é irmão dele? É, o Raoni Pacheco e Iago fazendo aquele... Mais velho ou mais novo? Mais novo. Alô, família Pacheco, tamo junto. Pessoal, tem que se inscrever no canal do Paulinho Japonês também no YouTube, hein? É, tá tendo vídeo lá? Tá tendo os vídeos lá. É, se inscreve lá, entra lá no canal do Paulinho Japonês também no YouTube, com várias análises aqui sobre a LNF 2024. Chegada da equipe do Jaraguá, pintou um chute em cima da marcação. A batida ali do Felipe, tá marcador. Escanteio pro Jaraguá fazer a cobrança. Aquilo que eu falei, né? O Felipe é o jogador que vai jogar mais adiantado por essa facilidade, né? É um ala de origem, mas já tá acostumado a jogar na posição de pivô. Conseguiu escanteio ali pra equipe do Jaraguá. Olha o chute! Batida no cantinho ali do Thierry. Ele pediu o desvio, mas não teve. A bola passou à esquerda do gol. Não pegou tão bem na bola, né, Gui? Não pegou muito bem na bola. O Nicolas estava nela ali, mas pegou um chute mascado, né? Ó. Outra bola curta da equipe do Foz, ó. Então, ó, o Jackson pedindo uma bola mais longa ali. A segunda bola que veio curta, né? Então, aquilo que eu falei, tá condicionada a equipe do... Tá instruída, né? A equipe do Foz buscar essas bolas longas para buscar os pivôs. Funcionou bastante no início, né? Agora, duas bolas que ficaram curtas ali. Quase uma deu contra-ataque para a equipe do Jaraguá e a outra quase deu contra-ataque, né? Recuperação de bola da equipe do Foz, abertura na direita.
Aí o cruzamento, não tinha ninguém para fechar no segundo pau. Chute cruzado do Thiaguinho. A bola vai para fora. Chegada perigosa do Foz. De novo para você, ó. Não deu tempo de chegar ali, fechando alguém no segundo pau. Bola saiu pela linha lateral. Aí o trabalho de bola da equipe do Jaraguá. 7 minutos, vamos completando neste primeiro tempo de jogo. Apertou a marcação o time do Foz. A bola saiu ali pela linha lateral. E coloca a bola em jogo o Foz Cataratas. Vai trabalhando, vai rodando bola. Começa o jogo mais atrás com o PH. Ele faz o lançamento lá na frente. Sai de soco na bola ali. O Nicolas estava esperto, porque o Moura já estava fazendo o trabalho de pivô ali, tentando atrapalhar o goleirão da equipe do Jaraguá. Era o Jackson que estava ali, né? Jogador alto. Acho que o Leco deixou ali pro Nicolas, né? Mas é uma bola sempre complicada, eu costumo dizer aqui. Essa bola que vai lá na direção do gol. Muita gente na frente, a bola vai com efeito, né? Mas o Nicolas foi bem nessa. Um beijo pra nossa amiga Drica Evarini, hein? Adriele Evarini? Adriele vai ficar bravo. Alô, Adriele Evarini, vai estar com a gente sabadão, hein? É, vai estar em Jeque Umuarama, hein? Estarei nessa. Boa. Eu, Índio e Adriele Evarini, segundo a escala aqui, sabadão, final de semana com muito futsal também aqui na LNF TV. Lembrando que sexta-feira já começa a terceira rodada. Exatamente. Tá? Já vamos para a terceira rodada. Então se inscreve, galera. Se inscreve, ativa o sininho, aí você não perde nada. Bola lá na frente para a equipe do Foz. Ajeitada para a batida forte do Thiaguinho, mas no meio do gol. Aí o Nicolas Cinza, a defesa não deu rebote. Vem o Jaraguá para ataque. Domínio ali do Felipe. Tocou, passou o Marcinho. Deixou a bola com o Leco. Vai trabalhando a equipe do Jaraguá. Vamos chegando na metade deste primeiro tempo de jogo. Jogo ao vivo para você. De Foz do Iguaçu. Olha a escapada por baixo. Carrinho na bola do Jackson. Quando tentava ali a jogada, o Leco. Por outro ângulo para você. Um show de transmissão aqui na LNF TV. Dois jogadores, né, se jogando ali na trajetória da bola. O Jackson. Eu não vi, acho que não sei se era o Léo Evangelista ali agora, né? Importante isso aí também, jogadores se jogarem na trajetória, né? Quanto menos bola chegar lá no PH, obviamente melhor para a equipe do Foz. Escanteio para a equipe do Jaraguá. Pintou o chute, defendeu. PH com a ponta dos dedos fez a defesa. Mais de 12 mil aparelhos conectados simultaneamente. Obrigado pela audiência. Vamos deixar um like aí, galera. Muita gente não curtiu o vídeo, hein? Mais de 10 mil cabeças aqui não curtiram o vídeo. Vamos lá, não pode não. Deixa o like, o YouTube entende que você tá gostando, tá curtindo. Deixa o like, curta o vídeo aí. Futsal ao vivo, de graça. Não é qualquer futsal, não. É o melhor futsal do mundo. Escanteio Jaraguá no segundo pau. Chute. Acabou não pegando bem na bola. O Thierry, ó, quem já curtiu o vídeo, comentou aqui. O Marcos Aparecido tá com a gente também, junto com o José Pedro, o Wilson Luft e também a Damares lá em Jaraguá do Sul. Danilo Fernandes também conosco em Umuarama. O Alexandre Rodrigues também com a gente em Campo Mourão, no Paraná. Galera participando conosco. Fred Lima está com a gente também, coordenador do curso de Educação Física, bacharelado da UFSM. Galera acompanhando a gente. É, pessoal dando aula em quadra. E o professor mostrando para os alunos. Chegada da equipe do Foz, abertura na esquerda. Tentativa do drible, pintou o corte por baixo. Cristiano Narciso está em São Lourenço curtindo a gente. Jaqueline, Whitney falando ótima transmissão. Pessoal acompanhando a nossa transmissão. O Paulo Marques está com a gente também, com a Eliana lá em Sumaré, ligados aqui na LNF, grande audiência, hein? Andréa Lírio conosco também, torcendo pelo Jaraguá. O Telmo Belé falando: Paulinho, sou teu fã. Olha só, hein? Obrigado, hein? Quem é o Telmo? Telmo. Grande abraço pro Telmo. Ô, Gui, a equipe do Foz tem que dar uma arrumadinha ali na sua defesa, principalmente quando o Jaraguá vai cobrar o escanteio, né? Segunda batida no segundo pau, agora o Thierry finalizou antes, né? Anteriormente o Felipe também finalizou uma bola sozinho, então precisa ter essa comunicação aí, porque a equipe do Jaraguá nos escanteios, né, tem batido essa bola livre lá no segundo pau, né? Vamos ver esse ataque aí. Lé fica com a bola. Sai jogando a equipe do Foz. Passamos dos 8 minutos jogados. Primeiro tempo no Paraná. Tá aí o Lé. Pisou.
Ergueu a cabeça, fez a abertura na esquerda. Vai trabalhando a equipe do Foz Cataratas. 0-0 o placar. E recuperação do Jaraguá, hein? Marcinho acabou perdendo a bola. E vem o Lé. Vem o Foz. Chute cruzado. Acabou amortecendo ali. Depois a falta para cima do goleiro Nicolas. Falta jogo parado Eric. Quando vamos chegando à metade do primeiro tempo. E o jogo até aqui, Paulinho. E o jogo é equilibrado, né? Mas assim, sem grandes emoções até agora. Isso mostra que as defesas, né, estão melhores, né? Nas nossas estatísticas aqui, mandado pelo nosso Leandro Lacaro, um jogo equilibrado. Na posse de bola, né? 50% para cada. A equipe do Jaraguá finalizou mais. Vamos ver esse ataque. Nada. Apertou a marcação Foz, roubou na bola. Tá aí, ó. Um detalhe pra você: 4 finalizações do Foz, 10 do Jaraguá. Que é um show de transmissão, viu? Exato. E as estatísticas sempre muito bem detalhadas. Tá aí, chutes no gol, no alvo. 2 do Foz, 3 do Jaraguá. As estatísticas, os números que ajudam a ilustrar o jogo pra você de até aqui. 0 Foz, 0 Jaraguá. O Jaraguá tem cobrança de lateral. Só mais uma estatística que é interessante, que a gente vai falar sobre o equilíbrio, né, da marcação. A equipe do Foz tem 8 desarmes, né, e a equipe do Jaraguá tem 9. Então, um jogo ainda sem... tem uma oportunidade claríssima de gol, porque as defesas até agora estão prevalecendo, né, em relação aos ataques. Vem Jaraguá pelo lado direito. Pintou a abertura. Passe acabou vindo forte demais. Não teve o domínio ali o Nenim. Galego tá com a gente. O João Fleite também conosco em Joinville. Diz que tá torcendo pelo Foz. Também a Elisa Nascimento torcendo pelo Foz. O Tony Bertrini lá em Cascavel, no Paraná. Marlon com a gente também. O Enzo Elizanon também conosco no Rio Grande do Sul. Agora rolou um gol a gol aí, hein? É, aí não, hein? Aí não, hein? Os amigos do Nikima acompanhando a nossa transmissão em Toledo. O Adriano Benedito também falando: japonês é monstro. É, sabe muito, Paulinho, japonês. Aqui nos comentários de até aqui. 0 Jaraguá, 0 Foz. Trabalho de bola da equipe do Foz. Lé dominou, fez o lançamento lá na frente. Recuperação de bola da equipe do Jaraguá. Tentativa da tabelinha. Teve falta na jogada. Falta do Eric, né? Acabou impedindo ali a progressão do ECA. Bom, se as nossas faltas ali estão certas, é um jogo bastante tranquilo. Apenas a segunda falta do Foz até agora, Gui. Galera que participa também no Instagram, segue é a liga lá, vou né? Vou falar só uma vez, hein? Segue lá, @lnf.oficial. Deixa eu ver se a gente já bateu 300 mil seguidores, hein? Se você não segue ainda, segue lá. Chegada da equipe do Jaraguá. Bola tá saiu pela linha lateral. Estamos chegando nos 300 mil, ó. Estamos com 299. Isso. Produção informa que faltam 300 seguidores pra gente bater a super marca de 300 mil lá no Instagram. Então, ó, se todo mundo que tá com a gente não é seguidor ainda, seguir, a gente bate hoje 300 mil. Vamos ver a chegada da equipe do Foz. Pintou o chute cruzado! Deu defesa do goleiro Nicolas no rebate, quase o Eric aproveitou, acabou mandando pra fora. Ótima transição, né, ó, da equipe do Foz, chute cruzado ali, se não me engano, do Mura. O Lé já tava fechando no carrinho, né, se o Nicolas não põe o pé, certamente o Lé faria 1-0, bom contra-ataque da equipe do Foz. Então segue lá, @LNFOficial, tá? Tudo junto, LNFOficial no Instagram. E aí segue o Paulinho Japonês também, muito conteúdo sobre as transmissões aqui sobre a LNF, @PaulinhoJaponês, @PaulinhoJaponês no Instagram. E o meu Instagram para você me seguir, me marcar lá também pra gente ver como é que você tá curtindo o jogo, @GuilhermeMaia0, tá bom? Me segue lá, me marca, @GuilhermeMaia e o número 0 no final, fechou? Segue, marca a gente aí, LNFOficial. Paulinho Japonês e Guilherme Maia 0. Nosso timaço aqui de transmissão e LNF vão bater 300 mil seguidores lá, hein? Faz seu stories, marca a gente aí também pra gente conferir como é que você tá curtindo a LNF nessa segunda-feira. Pintou o lançamento, a bola sai pela linha lateral. Passamos da metade deste primeiro tempo de jogo. Quem? A Drica tá falando que você vai te matar aqui, que você chamou ela de Adriele. Adriele? Mas tá na escala aqui, ó. Tá na escala, sábado. Guilherme Maia, Indy, Adriele e Varini. É o time de sábado na transmissão. Chegada do Jaraguá, pintou passe pro gol. Gol do Jaraguá! Que belíssima trama!
O passe no pivô, de costas pro gol, para quem chega, para quem vem de trás. Marcar o primeiro gol da partida. Abre o placar o Jaraguá com Eca. Por outro ângulo para você, tá aí, ó. O trabalho de pivô perfeito, de costas para o gol. O Neném ajeitou pro Eca que chegava. Aí ficou com um gol livre para marcar. Um para o Jaraguá, zero para o Foz. Gol de Eca. Jogada que começou do Ian, né, que acabou dando sorte ali na condução de bola. A bola enroscou no muro e sobrou para ele. E aí boa abertura do Nenê Ribeiro para jogar de pivô. Aí o Nenê muito bem, né? Chega o Nenê, que é o fixo, né, fez o papel de pivô. E o Eca, né, que é o pivô, fez o papel de ala, chegando muito bem. E aí boa visão de jogo da equipe do Jaraguá através do Nenê. E aí o Eca só empurrou. Bela transição de bola, bela troca de passes, né, para sair da defesa para o ataque. 1-0 para a equipe do Jaraguá. Um Jaraguá, 0 para a equipe do Foz. E vem Jaraguá, abertura na esquerda, pintou um chute, o segundo! Gol do Jaraguá! Chute cruzado pro Eca conferir no segundo pau. É mais um gol do Jaraguá. Mais um gol de Eca. 2 para o Jaraguá, 0 para o Foz. Eca! Mais uma assistência do Nenê Ribeiro. Olha essa bola do Ian, ele dá uma fatiada e a bola como vai deslizando, né? Não pode chegar atrasada nessa quadra, porque a quadra dá muita velocidade para a bola. E o Nenê Ribeiro mais uma vez, né, levantando a cabeça, erguendo. Joga a bola lá no segundo pau e o Eca agora, né, fazendo seu papel de pivô, como artilheiro, né, só coloca a bola para dentro, 2-0. Uma boa troca de passes novamente da equipe do Jaraguá. E o Ney Vitor pediu tempo. E não deu pra gente pegar muito bem o áudio ali, mas a gente vê o Eric, né, falando ali que eles tinham combinado de não acelerar o goleiro, né? Que era pra deixar o goleiro um pouquinho mais ali com a bola e de repente dar um bote num outro momento. Mas começou lá com o Nicolas, né? Conseguiu driblar, a bola quando chega no Ian, ele dá uma acelerada aqui pro Nenê, o jogador do Foz chega atrasado. E aí o Nenê, como eu falei, né, levantou a cabeça, enxergou bem o Eca lá no segundo pau pra só empurrar. A equipe do Jaraguá faz 2-0, né? Um prejuízo grande para a equipe do Foz, aí faltando 9 minutos. 2-0, hein? Olha o Jaraguá conquistando um grande resultado, mas você sabe, né? O futsal, ele prega peças, ele é dinâmico, por isso o torcedor do Foz não desiste. Tem muito jogo pela frente, 8 minutos e 40 para terminar o primeiro tempo ainda. E vem mais Foz, pintou o cruzamento em cima da marcação, sai jogando a equipe do Paraná. Chegada da equipe do Foz com o Jackson. Pivô canhoto. Tentou ali a bola rolando, ela fica com a equipe do Jaraguá. Você viu ali que o Ney Vitor pediu tempo, nós ouvimos o Ney Vitor. Vamos ver como volta o Foz após esse pedido de tempo. Subiu ali o goleiro Nicolas, hein? Mas, até o meio da quadra. Mas ali é que o Eric tinha falado, não é para acelerar de uma vez. Você viu que o Cauê, ele chega e para, né? Para não acelerar. Como fez no segundo gol, isso é uma conversa deles ali, né? Então o Cauê chegou, parou, pra não dar o bote errado pra cima do Nicolas ali. Já deu muito bote errado, Paulinho? É, na quadra sim, mas dei muito bote certo também, né? O pessoal falava que eu tinha um bote muito bom. Mas... que o pessoal só fala dos errados, né? Não, já dei muito bote certo também, mas obviamente, né? Alguns falharam, com certeza. Acontece. Mas, porém, mais botes positivos. Com certeza. Bola saiu pela linha lateral, posse de bola para a equipe do Jaraguá. Pessoal do futsal na rede aqui, os caras estão demais, hein? Já cortaram o vídeo, já postaram nas redes sociais. Abraço aí para o futsal na rede. Já seguiu aí a LNF? Vamos bater os 300k aí, hein, galera? Vamos bater os 300k aí, @LNFoficial. @LNFoficial lá no Instagram, tem tudo sobre a LNF. E olha, hoje teve um post aí falando, vem aí o Talentos LNF 2024, hein?
Sub-20, galera, tá na expectativa. E já tem o perfil do Talentos LNF, tá? Pra galera seguir, arroba Talentos LNF. Boa. Já vamos todo mundo seguir lá. Além de seguir no Instagram, arroba LNF Oficial, siga o arroba Talentos LNF, competição sub-20 da Liga Nacional de Futsal, que vem aí. O Davizinho tá aqui com a gente, falando que ele é de Caçapava, o Geraldo Tapia também, o Gabriel, a galera participando com a gente aqui lá de Umuarama, hein? Tamo junto. E vem o Foz, chega apertando a marcação, a bola sai pela linha de fundo, escanteio. Tirou ali o perigo a equipe do Jaraguá, quase que o PH pegou essa bola fora da área, mas estava dentro. Eric, de costas pro gol, ele protege. Somos quase 15 mil aparelhos conectados, obrigado pela grande audiência nessa segunda-feira. Abertura na esquerda, chegada da equipe do Foz. Chute em cima da marcação, acabou batendo ali. Pra Cauê. Ganhar o lateral, Cauê, né? Bateu pra ganhar lateral, pra arredondar o lance pra equipe do Foz. E vem o Thiaguinho. Fiz a abertura na esquerda. Eric. Apertou a marcação, rolou pra batida, pra fora. Nada feito, a bola vai pra fora. Também conosco. Williams, locutor, hein? Tá em Guaçuí, Espírito Santo. O Evandro Locks com a gente em Jaraguá. O Edilson Trindade também. O Thiago Heller. Também conosco em Tupi Paulista, interior de São Paulo, que faz calor em Tupi Paulista, meu Deus, região mais quente de São Paulo, Tupi Paulista, Dracena, com essa região ali, Araçatuba, Presidente Prudente. E a gente viu agora a equipe do Foz querendo subir um pouco a sua marcação, e tem que subir, e pode subir porque só tem duas faltas, mas a primeira linha ficou em linha, né, primeiro combate ali ficou em linha, então não pode, né, porque aí facilita com passe, né, a equipe do Jaraguá quebrou a pressão da equipe do Foz. Então sobe um jogador, os outros dois dão um passinho pra dentro, né? Pra essa bola não entrar diretamente no pivô. Mas o Foz tem que subir a sua marcação e pode, porque não tá pendurado em falta. Escanteio pra equipe do Jaraguá. Quer o terceiro gol. Bola em cima da marcação, velho. Sai jogando a equipe do Jaraguá. Belíssimo drible, mas a bola acabou indo pra fora. Tentativa do drible ali do Wellington. Maicon Dias tá lá em Medianeira. Leonardo, torcedor do Joinville, com a gente. O Heraldo Pereira também conosco. Maicon, pessoal em Barueri. Ligados na transmissão da LNF, o Tarciso tá lá em Panambi, Rio Grande do Sul. O Davidson Leonardo, Edenilson também com a gente, o Gabriel Barizon também curtindo a nossa transmissão. Coloca a bola em jogo, PH, lançamento lá na frente, a cabeçada, a bola vai pra fora. Boa tentativa do Wellington ali, né? A bola não era fácil, tentou cabecear pra alguém, né? Claramente ele tenta cabecear pra alguém no segundo pau. E quem tava aqui? O Cauê, né? Cauê chegou um pouquinho atrasado, mas já tinha o Ian na sua marcação. Já vai trocando de novo, né? Marcinho tá ali em quadra. O Foz, né? Sofreu aqueles dois gols e, né? Sofreu ali um pouco o golpe, né? Não conseguiu nenhum bom ataque depois do 2-0. Com a gente também, Flavinha Domingues. Alô, Flavinha, tá ligada? Lá em Carapicuíba. Um abraço, craque. É, curtindo a nossa transmissão. Falou. Valeu, que tá, Flavinha. Com a gente já desde tarde, hein? Tá ligadinha, tem futsal, tem a Flavinha conosco. Chegada da equipe do Foz. O Arthur Osiris também tá com a gente. Chegada da equipe do Foz, a bomba! Defendeu Nicolas! Batida forte, perigosa, Thiaguinho. Do Thiaguinho. Nicolas fez a defesa. Defesaça do Nicolas, chamou a responsabilidade agora o Thiaguinho, né? Ficou de mano, três jogadores pra frente da linha da bola. Foi pra cima do Felipe ali, né? Conseguiu levar a bola pra sua perna boa. Acertou um bom chute. O Nicolas fez uma ótima defesa. Escanteio cobrado, defesa ali do Nicolas. E falou em futsal, falou da Thaís Kubica também. Torcedora fanática do Moarama. Fez stories, marcou a gente aqui curtindo a nossa transmissão. Valeu, Thaís. Batida forte do Cauê. Espalmou o Nicolas. Escanteio pro Foz fazer a cobrança. Também conosco o Arnaldo Adriano, torcedor do Joaçaba. Tá tomando um chimas, hein? Tomando um chimas. Arnaldo. Lá em Joaçaba, curtindo a gente. Joaçaba que venceu, né? Sua primeira partida, depois de ter feito uma estreia que não foi boa, né? Conseguiu a vitória aí na última partida. Escanteio para a equipe do Foz. 5 minutos para terminar o primeiro tempo. Thiaguinho. Faz o trabalho de bola lá atrás. Este é PH. Lançamento. Bola acabou passando. E ficando ali com o Nicolas. Ele já faz a ligação lá na frente. Bom domínio.
Tentativa ali do giro, preferiu trabalhar mais atrás a equipe do Jaraguá. O trabalho de pivô do Ian, a bola acabou saindo, a passe ainda é da equipe do Jaraguá. O Jaraguá agora com uma formação, Gui, que tem dois jogadores que podem estar de pivô, né? Tanto o Ian quanto o Felipe, né? Nenhum dos dois são pivôs de referência, mas o Ian no Corinthians ano passado jogava muito assim. O Felipe, né, como a gente já falou, é um jogador mais acostumado, mas uma formação interessante aí, porque pode entrar com outros jogadores, né, dois jogadores que sabem jogar de frente também, variando aí o Xande, a sua formação na equipe do Jaraguá. Duelo de dois grandes técnicos, Xande e Neivito. Batida travada, tentativa do chute ali é do Thierry. É, agora ele tirou alguém aí, não sei se ele tirou o Felipe ou se ele tirou o Ian. Escanteio para quem chega, prefere trabalhar a bola, a equipe do Jaraguá ali com tirou, o Felipe. Tirou o Ian. Vem Jaraguá. Tentou o chute em cima da marcação. Pode mandar superchat também, viu? Superchat, você clica no cifrãozinho embaixo do chat. E aí é bom que destaca para nós aqui. O Leandro Nano mandou um superchat aqui. Mandou um abraço para Mafra. Valeu, Leandrão. Um abraço para você. Se quiser mandar aí o superchat, é bom que fica maior para a gente aqui. Fica em destaque. Aí fica mais fácil da gente enxergar. Pintou o chute, a bola foi para fora. Saiu pela linha de fundo. Juliano Nascimento também está com a gente em Foz. Todo doente, acompanhando do sofá. Para de dar migué aí, Juliano. Grande abraço para você. Bora trabalhar amanhã, hein? Em Foz para ataque. Já pegou um feriadão aí, é, né? É, já emendou aí. Tá desde... Eu sei o que, que é esse doente. Segunda-feira é o Dia Nacional do Atestado, né, ô? Abraço para você, Juliano. É o trabalho da equipe do Foz. PH. Tentativa do passe, a bola vai para fora. Patrick Souza. Tá aqui curtindo a nossa transmissão. José Antônio também com a gente. Em Frei Miguelino, Pernambuco. Caruaru, Italo tá com a gente. Capital do Forró. A bola acabou saindo pela linha lateral. Paulo Rosa em Passo Fundo também conosco. Galera participando. Adriano também tá com a gente. Em Francisco Beltrão, no Paraná. Legal, hein? Que legal. Muito obrigado a todo mundo que participa. Todo mundo que faz a transmissão com a gente. Ao vivaço. Djalma Oliveira está em Caçapava também com a gente. O Alan Carlos. Vamos dar um like aí. Falou Alan Carlos aí. É isso aí. Não custa nada. É importante. O YouTube entende que você está gostando, está curtindo. Espalha para mais e mais pessoas. Deixe o seu like. O Foz segue querendo, né, subir a sua marcação. Aí eu volto a falar da quadra. Essa quadra, você não pode subir errado, porque se você chegar atrasado, você não tem recuperação, porque dá velocidade na quadra. Então, o Foz tem que encaixar melhor a sua marcação aí. Olha a chegada. Saiu do gol, ficou com a bola. Pega. E coloca a bola em jogo aqui pelo Foz. Menos de 4 minutos para terminar o primeiro tempo. Tudo ao vivo para você. É a LNF 2024, o melhor futsal do mundo. Apertou ali a marcação, a bola acabou saindo pela linha lateral. Importante para o Foz fazer pelo menos um gol nesse primeiro tempo, hein, Paulinho? E trazer essa torcida junto. Olha como o ginásio tá calado, o Gui. O ginásio é o termômetro da partida, né? Eu, assim, volto a falar, já joguei nesse ginásio aí, é um caldeirão. Mas a gente tá vendo um ginásio quieto, né? Vamos ver aí, ó. Olha, saiu com tudo ali o Nicolas no carrinho. A gente está vendo um ginásio mais quieto, né? Isso é o termômetro do jogo. A equipe do Foz não consegue um bom lance. Eu tenho certeza que a partir de um bom momento da equipe do Foz, a torcida vai vir junto, né? Mas também méritos do Jaraguá, que está conseguindo controlar o jogo, não está deixando a equipe do Foz jogar, não está deixando a equipe do Foz construir boas jogadas. E a gente vê o ginásio com um bom número de torcedores, mas assim, meio caladão, né? Aí, ó, você falou do superchat, ó, Fernando Nascimento, acompanhando em São Luís Gonzaga, Rio Grande do Sul, cidade do Henrique Di Maria. É o Di Maria jogador de futsal? Manda aí, Fernando. Boa, grande abraço. Galera que participa, que interage conosco ao vivaço. Vocês estão dando um show, hein, pessoal? Muito obrigado. Aí o trabalho de bola da equipe do Foz. Tá rodando bola aqui do Foz em busca do primeiro gol. Bola no fundo. Tentativa do Gino do Jaime. Chega rasgando ali o goleiro Nicolas. Tentativa ali da jogada individual.
Nada feito, nada feito. Bola saiu. Atrás deu escanteio, hein? Valeu a briga do Wellington ali agora, né? Uma bola praticamente perdida. Ele mete o pé ali por debaixo, acho que das pernas do Felipe, né? Consegue o escanteio. Olha o chute, deu defesa do Nicolas. Ele tentou puxar o contra-ataque, viu que não ia rolar. Acabou tirando a bola ali pela linha lateral. Mais de 15 mil aparelhos conectados com a gente. Obrigado, galera, fazendo a transmissão conosco. Falei do superchat aqui, agora começou a bombar de superchat, hein? Isso aí, manda aí que destaca pra nós aqui. O superchat eu vou ler todos, hein? Que aí fica verdinho pra nós aqui, aí dá pra ler mais fácil. Ó, o Fernando Nascimento, São Luís Gonzaga, acompanhando a gente aqui. O CJ Barueri falou que quarta tem jogo e já vou estrear aquela Pro Bump Dragon Ear. Que aí, isso, hein? E aí vai bombar. Tá maluco? Isso aí joga sozinho, hein? Abraço pra você, CJ. Manda aí quem quiser mandar o superchat aí. Eu tento ler todo mundo, galera, mas se mandar o superchat, destaca pra gente que fica mais fácil de eu ler aqui quando o jogo estiver mais parado. Vem Jaraguá, abertura no lado esquerdo. Fez o drible ali o Thierry, chegou a marcação do Foz, a bola acabou saindo. Restando 2 minutos para terminar o primeiro tempo de jogo. Você que está chegando agora, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Eu sou o Guilherme Maia, estou na narração com os comentários do Paulinho Japonês, timaço da LNF Oficial. Ô Gui, o CJ colocou aqui, ó, aquela Pro Bump, né? Então acho que ele chama de chuteira, né? Falou aquela? Quero saber, se é chuteira, né? Ou é tênis? Só é tênis. É tênis, hein? Pra mim é tênis e não tem nem o que discutir. Mas só que ele falou aquela ombro. Pode ser também. Aquela ombro Pro Bump. Aliás, o Paulinho tá todo de ombro aqui. Alô, ombro, manda umas paradas pra mim aí também. Só pro Paulinho. Ela saiu pela linha lateral. Não posso falar nada. O já me deu um tênis de presente já. Faz tempo. Sabe que eu nunca estreiei? Cara, faz anos que eu não jogo futsal. Os caras só me chamam pra jogar a sua site. Ó, pessoal, me chama pra jogar um futsalzinho aí, hein? Paulinho não me chama pra uma. Brincadeira. Lançamento lá na frente. Precisando de um pivô no seu time aí? Opa. Me chama. Ô, Gui, o jogo deu uma esfriada, né? Nenhuma das duas equipes com perigo, né? O Jaraguá um pouquinho mais recuado, jogando com bolas longas, né? Também não tem conseguido. O Foz tem um pouquinho mais a posse de bola nesse finalzinho aí, mas também não consegue um lance de perigo. Volta a falar, o ginásio tá apagado, porque é o termômetro do jogo, né? Então o jogo nesse finalzinho aí um pouquinho mais frio. E o Jaraguá neutraliza muito bem as ações do Foz, Jaraguá, né? Exatamente. Cartão amarelo para alguém do banco ali do Jaraguá. Depois a gente confirma para quem foi. Olha, um grande primeiro tempo do Jaraguá. E o Foz, nem de longe aquele Foz que a gente viu na estreia contra o Cascavel, né? Exatamente, tá faltando um pouquinho mais de forma, mas é assim, não podemos tirar o mérito do Jaraguá que tá, né, conseguindo anular as ações da equipe do Foz. Foi Cascavel? Estranho. Olha o chute em cima da marcação, chega rasgando a equipe do Jaraguá. Santo André, né? Foi isso. Tubarão e Cascavel. A abertura da liga. CJ mandou aquele tênis de futsal. Ah, agora sim. Aí, tá vendo? Ele é raiz, igual eu. Chegada da equipe do Jaraguá, tentativa do drible. Bola saiu pela linha lateral. Confirmação ali. Cartão amarelo pro Gui, tá? Essa produção não deixa você perder nada. Amarelo pro Gui. Camisa 30 do Jaraguá que tava ali no banco. E vem o Foz pro ataque. Dá pra bater, preferiu rolar, né? Bateu! Teve desvio. Escanteio pra equipe do Foz. Muita reclamação na equipe do Jaraguá agora, né? Cobrando a arbitragem, né? Que o lateral seria da equipe do Jaraguá. O Foz cobrou rápido, né? Ó, finalização do Lé. Dois jogadores da equipe do Jaraguá se jogando, né? Ó, o Ian e o Thierry ali. Não sei quem que era, não deu pra identificar. É o Thierry. E aí a equipe do Jaraguá dando uma reclamada ali, falando que a equipe do Jaraguá tinha direito ali ao lateral, né? O Edith Jaraguá Futsal falou assim, ó, futsal é tênis. É isso aí. Você que não passa vergonha, tênis futsal, tá na chuteira não. Bola nas mãos ali do Nicolas. É, torcedor do Foz impaciente. As coisas não vão dando certo para o time da casa. Merlin tá com a gente, falando, vocês são feras demais. Marcos Ascioli também conosco, curtindo a nossa transmissão. Obrigado pela grande audiência. Vamos fazer o mutirão do like, pessoal.
Mais de 15 mil aparelhos conectados, a gente não bateu os 3 mil likes ainda, hein? Curte o vídeo e se inscreve. Estamos batendo quase 88 mil inscritos, é impressionante, hein? Quase mil novos inscritos somente aqui na transmissão. Deixa o like e se inscreva, mutirão do like e inscrição. Para tudo que você está fazendo, curta o vídeo e se inscreva aí. Vem Foz, quem sabe agora no finalzinho do primeiro tempo, gol. Abertura na direita, Lé para bater. Fecharam a marcação, ele abriu na esquerda, o chute. Olha, eu tive a impressão que essa bola ia entrar, hein, Paulinho? Que o jogador do Foz tirou em cima da linha. É, o Eric ali na sequência, né, deu uma furada, né? Mas, ó, o Lé tenta trazer a bola pra esquerda, o Leco segura bem. E aí vem a finalização. Ah, não, foi em cima do jogador de Jaraguá. Pegou ali no jogador de Jaraguá e depois o Eric acabou furando, né? E aí, o que que tá acontecendo ali agora? Não sei se... Ninguém tá entendendo nada, Na verdade, foi um lateral ali que o Eric acabou furando a bola, né? Será que acharam que tinha pedido de tempo? É, foi isso. Vai terminar. Fim de primeiro tempo em Foz do Iguaçu. 2 para o Jaraguá. 0 para o Foz. O Jaraguá vai conquistando uma grande vitória em Foz do Iguaçu, mas tem todo o segundo tempo pela frente. Eu tenho certeza que você não vai querer perder, né? Não vai querer perder, não? Então é o seguinte, fica com a gente aí, voltamos já com os melhores momentos, números do jogo e tudo sobre essa segunda rodada da Liga Nacional de Futsal. LNF 2024, o melhor futsal do mundo. Perguntas aleatórias? Fala galera, aqui quem tá falando é o Wanderson, atleta da CBF, e tô aqui para participar do Perguntas Aleatórias. Comida preferida? Cuscuz. Melhor viagem que já fez? Espanha. Maior qualidade? Maior qualidade, cara, jogar, agarrar, defender. Maior defeito? Ser chato. Falo pra caramba. Dia mais feliz da sua vida? É meu aniversário. Messi ou Cristiano Ronaldo? Cristiano Ronaldo. O que faria com o prêmio da Mega Sena? Ah, ia sumir do mundo e boa. Ninguém ia me ver mais. Seu maior ídolo no futsal? Ah, meu maior ídolo... Thiago... Thiago. Estilo de música favorito? Brega. Há mais pessoas ou cadeiras no mundo? Oi? Há mais pessoas ou cadeiras no mundo? Mais pessoas. Um filme. O Atirador. Um hobby. Dançar. Uma coisa que muita gente ama, mas você odeia. Ah, brócolis. Uma coisa que muita gente odeia, mas você ama. Agora tu me pegou. Ah, dormir. Um superpoder pra você ter pra sempre. Viajar pelo mundo. Maior sonho. Ah, poder dar uma casa pra minha família. Quem é o seu melhor amigo no vestiário? Ó, o Vinho. Que esse ano seja um ano de muitas conquistas e vitórias e possamos comemorar muito e vibrar muito durante 2024 e em diante. Quem gosta do futsal vai ficar feliz de estar assistindo aqui. Bola dentro! Golaço! Aço! Aço! Vai pra quadra ofensiva, liberado. William de bico lá dentro! A partir de agora, daqui até o jogo. Concentração mais do que total do que a gente já vem fazendo durante a semana, e acho que é isso. Acho que a concentração passa por todos os pontos do jogo. Voltamos com o melhor futsal do mundo. 2 para a equipe do Jaraguá, 0 para a equipe do Foz. Para você que acompanha a nossa transmissão, vamos conferir os números do jogo. Lembrando para você que os números do jogo é uma exclusividade para você da LNF, que se preocupa demais com o produto, que traz para você os números da partida que ajudam a ilustrar o que foi essa vitória do Foz Cataratas, ou melhor, essa vitória do Jaraguá para cima do Foz Cataratas. E olha, o Foz Cataratas teve mais posse de bola, mais passes concluídos. Com isso, né, teve mais passes incompletos também. Aí a precisão dos passes e a porcentagem, né, dos passes certos com os passes errados. Desarmes 14 a 17. Escanteios foram 16 no jogo. 9 para a equipe do Jaraguá, 7 para a equipe do Foz. Os números da partida.
Vamos ver também o mapa de finalizações. Isso é muito legal, pessoal. Ó, bolinha vermelha, chutes que foram para fora. Bolinha laranja, chutes que foram em direção ao gol, mas não entraram. Bolinha verde, onde os gols aconteceram. Chutes de onde saíram os gols. Você vê que os gols do Jaraguá, Paulinho, saíram mais próximos ali da grande área. E se o Foz teve mais posse de bola, teve menos finalizações. O Jaraguá finalizou 15 vezes, o Foz finalizou 9 vezes. Exatamente. A gente vê no detalhe ali, Gui, ó, na quadra da equipe do Foz, como o Foz está com dificuldades para colocar os pivôs, porque não tem nenhum chute ali de referência, ó, onde os pivôs jogam ali perto da área, no pênalti. Todos os chutes pelas alas, né? Usou mais a ala direita do que a ala esquerda, mas os chutes de pivô naquele centro ali tá em branco, né? Então o Foz com dificuldades para fazer uma bolinha de tempo ali. Enquanto a equipe do Jaraguá finalizou mais pelo lado direito da quadra, né? O lado esquerdo lá, o extremo esquerdo lá quase não usou. É, também não utilizou muito os seus pivôs, né? Prova que os pivôs estão jogando mais pelas alas. Mas o que importa ali são as bolinhas verdes, né? Uma bem perto da área, o outro lá no segundo pau. Os dois gols do ECA, né? Das 15 bolas, o Jaraguá chutou 10 para fora, né? Chutou mais para fora do que para dentro, mas conseguiu nas 5 bolas que foram pro gol, 2 gols e tá saindo vencedor aí. É, a gente vê ali, ó, que inclusive a efetividade da equipe do Jaraguá é mais baixa, né? Mas ainda conseguiu colocar 2 bolas para dentro e vai vencendo por 2-0, Gui. Os números do jogo para você, vamos conferir os melhores momentos do jogo. E a gente vai ver a efetividade da equipe do Jaraguá e os gols da equipe de Jaraguá do Sul, que vai vencendo pelo placar de 2-0, Paulinho. E o jogo começou com a equipe do Foz querendo eliminar a pressão da primeira linha, né? Até comentei aqui que o Lé, as 3 primeiras bolas que caíram, né, no pé do Lé, o Lé tentou uma conexão longa, né? 2 deram certas, que 2 inclusive foram finalizações do Mura. E justamente para tirar essa pressão da equipe do Jaraguá, né? Aí a gente vê o Thiaguinho, né, numa jogada individual ali. E aí os jogadores, os pivôs, né, da equipe do Foz, como a gente viu nas estatísticas ali, pouco jogaram o seu ponto de referência ali. Tanto o Jackson quanto o Eric tiveram mais dificuldades, né? Isso que eu falei, ó, a equipe do Foz precisa acertar essa marcação de escanteio. 2 bolas a equipe do Jaraguá conseguiu finalizar. Aí o gol, né? A bola que entrou no Ian e acabou dando sorte, né? Que deu uma enroscada ali contra o Mura e a bola sobrou para ele. Depois o Nenê, né, faz o papel de pivô aqui pela ala, ó. Olha lá, deu sorte, o Nenê vai abrir aqui. E aí o Nenê muito bem, né? Levanta a cabeça e encontra o Eka, né? Então teve uma inversão de jogadas ali, né? De posições. O Eka, que é o pivô, foi finalizar, o Nenê, que é o back, foi fazer assistência. E aí que eu falo da quadra, ó. O Ian acelera a bola aqui, ó. A bola vem deslizando, ó. Ela dá velocidade. Quando o jogador da equipe do Foz vai atacar o Nenê Ribeiro, já chega atrasado. E aí o Eka bem colocado, né? 2 gols do Eka, 2 assistências do Nenê Ribeiro. E aí a bola que o Thiaguinho começou a chamar pra ele, né? Ó, pra cima do Ian, indo no 1 contra 1. Mas a equipe do Foz ficou, assim, presa, às vezes, no 1 contra 1 do Thiaguinho. Mas o jogo de pivô, que é forte, não conseguiu entrar nesse primeiro tempo. Análise para você do nosso Paulinho Japonês, de 2 Jaraguá 0 para a equipe do Foz. Nós vamos para o segundo tempo. O que você acha, Paulinho, que o Foz precisa fazer para melhorar no segundo tempo de jogo? Precisa melhorar bastante coisa, né, Gui? Precisa melhorar a sua marcação, pressão, que não pode ficar em linha, que senão não vai adiantar em nada. Precisa conectar os seus pivôs com mais qualidade. A gente sabe que as bolas longas são importantes, né? Principalmente contra uma equipe que joga pressão, mas eu acho que só isso não está sendo suficiente, né? Teve até uma mensagem aqui, eu não me lembro de quem agora, falando assim: Paulinho, será que não seria interessante o jogador, o PH, né, sair para jogar um pouquinho mais, para ter uma opção a mais de ataque? Seria válido, sim. Se a equipe do Jaraguá ficar muito atrás, o PH aparecer de surpresa, né? Porque vai pegar a defesa do Jaraguá de surpresa e aí começar a finalizar. E aí fazer com que a defesa do Jaraguá se movimente de uma outra maneira também. Seria uma maneira interessante, mas vamos ver como que vai se portar, né, a marcação do Jaraguá aí nesse segundo tempo. Queria mandar um abraço pra galera aqui, ó. O Danilo Scarpa tá com a gente aqui no Instagram. O Celso Pinto. O Ozi Castro tá com a gente, que trabalhou no nosso jogo lá em Carlos Barbosa, de repórter. O Enio Ribeiro, a página Futsal na Rede. O Bruno Alves, Rafael Aranha, o Renato Soares.
o Birajara Pinheiro, Wagner Aparecido, Rafael, Marcelo Borges sempre com a gente, a página Super Futsal, o Jair Jubanski, o Arnô Ribeiro, Rodrigo Angel, ou Angel, o Alisson Chagas, o Márcio Miranda, o Arthur Osiris, Tarciso, o Heitor, o César, a loja Mimos Crochê está com a gente também, o Augusto, o Thiago, todo mundo aqui, a gente vai agradecendo, a Thaís, né, como você falou, a Cris Reis está com a gente também, o Roberley, o Paulo, não devi para ninguém hoje, hein, galera? Continue participando, se inscreva lá no chat, no YouTube da Liga, né? Se inscreva lá no canal, deixe o seu like e ative as notificações, hein? A Liga Nacional, toda ela passando no YouTube da LNF, você não pode perder nada. Você está um showman, hein, Paulinho Japonês? Você é o meu mentor, né, Guilherme Maia? Eu assisti você lá na Cazé TV, agora tem a LNF na Cazé TV também? Exato, todos os jogos são aqui na LNF e alguns jogos lá na Cazé TV, como amanhã, hein? Amanhã a gente tem o jogo das 20 horas também, Taubaté e Jack Crona, hein? Vamos só confirmar o horário aqui, ó. Às 19 horas. Boa, então na Cazé TV esse jogo, quando der Cazé TV tem aqui também? Exatamente. É espelhado? Espelhado. Tá. Então vamos lá. Não assiste na Cazé TV, não. Assiste aqui, então. Porque na Cazé TV é pra pegar público novo. Pra pegar os caras que gostam do Cazé. A gente traz pro futsal. Quem já é do futsal, acompanha aqui. Então vamos lá. É o mesmo comentário, mesma narração, né? Eu estarei nessa com o Raoni Pacheco. Mesma narração, mesmo comentário. Isso, aqui no Cazé. Dois, é. Então assiste aqui. Cazé é pros fãs dele lá. Que é pra trazer público novo. Não é precisar de público novo pro futsal. Mais gente assistindo, melhor. Mas o futsal cresce. Então vamos lá, Paulinho. Passa os três jogos aí de amanhã. Rodada tripla amanhã, hein? Amanhã, dia 2 do 4, às 19 horas, Campo Mourão e Santo André. Certo? Campo Mourão, que vem de uma boa... Aí, ó. Vai passando aí, ó. Campo Mourão e Santo André às 19 horas. Né? Também às 19 horas, Taubaté e Jack, jogo que a gente acabou de falar. E pra finalizar a segunda rodada, o Cachorrão Magnus enfrenta o Brasília em Sorocaba. Cachorro tá triste, hein? Cachorrão. Cachorro tá triste, perdeu na estreia. Perdeu pro São Lourenço. Mas agora joga com o apoio da torcida na Arena Sorocaba. Agora a parada é diferente. É. Abraço pro Rodrigo Capita. O Rodrigo Capita tá assistindo ontem no canal dele, tá fazendo o react dos jogos. Abraço aí pro Rodrigo Capita, fazendo o react aí dos jogos da LNF. Abração pro Capita, pra toda a galera do Magnus, do Brasília, do Joinville, do Campo Mourão, de todos os times que estão envolvidos amanhã. A galera tá na concentração, né, Paulinho? Dando aquela concentrada. Exatamente. E assistindo o nosso jogo aqui. Teve aquele treino de agora à tarde, né? Amanhã as duas equipes vão pra quadra, com certeza, né? Pra fazer aquele reconhecimento, aquele treino tático. Como é que é, Paulinho, no futsal? Joga em casa, a galera concentra? Não, fica em casa? Não, a maioria fica em casa. Depende, né? Nas fases iniciais, na primeira fase, a galera fica em casa. Quando é mais pra final, aí mete aquele hotelzinho. Concentração, pra ninguém comer aquele McDonald's escondido. Pra ninguém chegar tarde em casa, né? Aquele segurança na porta do hotel. É mesmo? Ah, é, né? Tem alguns morcegos, né? Tem alguns morcegos que durante a noite eles dão umas voltas aí, viu, eita, Guilherme Maia? Nós. Mas quando é fora, viaja um dia antes, aí concentra, né, no hotel. Então tá todo mundo que vai jogar amanhã, tá acompanhando a gente. Abraço aí pros atletas, pra todos os profissionais que estarão nessa rodada tripla amanhã. Todos os jogos ao vivo aqui também na LNF TV e também Taubaté e Joinville lá na Cazé TV. Essa da Cazé TV é muito bom, viu, Paulinho? Que traz um público exato. Novo, né? Traz o público que gosta do futsal, que gosta do futebol, que gosta do Casemiro. Traz aqui pra LNF também. É isso, né? Muito bom pro futsal, a LNF... Olha lá na Cazé TV, que tem que se inscrever na LNF TV. Com certeza, a gente vai falando os dois, né? Ótimo pro futsal, a LNF, eu já falei, né? Marcou um golaço e, obviamente, a Cazé TV tem um produto, né? Tem aí um grande produto na mão, na sua grade agora de transmissão. Então, assim, acaba sendo bom pros dois, né? Tem a elite do futsal na mão. Tá falando da elite. Da elite, exatamente. E eu falar pra você, sabia que o Casemiro... Quando eu trabalhei no Esporte Interativo, narrei 2 anos lá. O Casimiro era estagiário. É, aí, ó. Não tinha uma garrafa vazia pra vender. Mas inteligentíssimo sempre e merecedor, né? Foi crescendo cada vez mais e merecedor aí de todo esse sucesso, Casimiro. E agora com a galera da Cazé TV, pessoal da Live Mode também, abraçando o futsal. Exatamente. Sensacional.
Casimiro, Cazé TV, dois jogos por rodada e todos os jogos ao vivo na LNF TV. Igual hoje, hoje está passando no Sport TV, parceiraço já de anos e anos da LNF. Mas está passando aqui na LNF isso. Também, LNF TV. Por isso que é importante você se inscrever e ativar o sininho, porque aqui tem todos os jogos, pessoal. Todos os jogos ao vivo, então se inscreve aqui, ativa o sininho na LNF TV, parceria com Sport TV, com Cazé TV, final na Globo. Essa final na Globo ano passado foi sensacional. Foi, hein? Sensacional, né? Quem esteve acompanhando, né, viu a emoção que foi. Aliás, o Guilherme Maia, a Liga Nacional no passado, nas finais, não teve um jogo que, não nós não tivemos emoção, né? Por exemplo, nós tivemos um 10-7. Que isso? Né? Em Cascavel, a equipe do Atlântico venceu por 10-7. Tivemos a final emocionante, né? A falta de 30 segundos. Então, por isso que a gente reforça, né? Se inscreve aí no canal, deixe o seu like, ative as notificações para você não perder absolutamente nada no YouTube da LNF. E aí, o que o Guilherme Maia falou, quem quiser dar uma moral também lá no meu canal, pode se inscrever lá. Canal do Paulinho Japonês, é só pesquisar, tem análises também da LNF, se inscreve lá também no canal do Paulinho Japonês. Aqui nós vamos para o segundo tempo, já tem aqui 2 Jaraguá, 0 para a equipe do Foz. Tô curioso para saber como é que volta a equipe do Foz para o segundo tempo de jogo. Ney Vitor bateu aquele papo com a galera. Acho que não foi num tom muito carinhoso, né, Paulinho? Mas deu aquele chacoalhão no time pro segundo tempo também, né? Passando melhorias táticas aí que o time pode ter no segundo tempo de jogo. Já vai vir diferente, né? A gente vê o Thiaguinho aqui, ó, camisa 10, vai sair de início, né? Não saiu de início no primeiro tempo. Junto com o Lé, junto com o Mura lá, né? E acho que é o... Não sei se é o Jackson. Não sei quem é que tá ali por último. Não sei se é o Jackson. Então, pelo menos tem uma mudança aí. O Ney Vitor, né? E a equipe do Foz pro segundo tempo. Enquanto a equipe do Jaraguá, pelo menos os três ali, né? Ó, o Ian, o Eka e o Jamu, né? Começaram o primeiro tempo. Vamos ver quem vai estar ali de back, né? O Nenê Ribeiro. Então, o Jaraguá vem com a mesma equipe. E o Foz, pelo menos uma alteração tem. Segundo tempo promete muito para você que nos acompanha ao vivaço aqui na LNF TV. Então dá uma olhadinha, hein, galera. Se curtiu o vídeo, se já deixou o like, se já se inscreveu, pra gente vir com tudo para esse segundo tempo. Curta o vídeo, se inscreva no canal. Também, pessoal, sabe o que é muito importante? Você pegar o link, clicar em compartilhar aí, pegar um link e mandar para geral, espalhar para todo mundo, mandar nos grupos, postar nas redes sociais o link da transmissão, beleza? O Carlos Roberto, ele diz que é mascote do Foz Futebol Clube, tá mandando um abraço para vocês. Valeu, grande abraço, hein? Rolou a bola, tá valendo para você que é fã de futsal, o segundo tempo já tem aqui 2 Jaraguá 0 Foz Cataratas, com a minha narração Guilherme Maia, comentários do Paulinho Japonês ao vivo exclusivo na internet na LNF TV. Só pra gente completar, né, o Eric também saiu jogando, então só o Thiaguinho de mudança aí em relação ao início do primeiro tempo. E já vem com tudo a equipe do Foz, de cruzado, bola vai pra fora, mas teve Dizinho na chegada ali do Eric. E escanteio para a equipe do Foz fazer a cobrança. E de novo, a repetição para você. Veio bem ali na marcação o Jamur. Escanteio marcado. Kaique Souza, pessoal lá de Valparaíso, acompanhando a nossa transmissão. Talibã Futsal e Juventus Futsal. Os nomes dos times do futsal sempre diferentes, né? Unidos da Vila Futsal também conosco. Mas a defesa ali, o Nicolas. Os times do Real Madruga, né? De Amador são sensacionais, né? Galera participando com a gente. Olha o chute em cima da marcação. A bola saiu e é novo escanteio. Alcimar tá lá em Jaraguá também curtindo a nossa transmissão. Né? Wilson também tá com a gente. O Mairon Pires em Mafra, Santa Catarina. Galera vai participando conosco. O Lucas Gabriel também acompanhando a nossa transmissão. E escanteio marcado para a equipe do Foz. No segundo pau, para o Lé bater. Tentativa do Dizinho, a bola fica viva. Lé chutou de direita, a bola fica viva ainda. Nicolas tira de soco. Bola voltou no Lé, a gente já vê uma atitude mais agressiva do Foz nesse segundo tempo. Tentou passar no fundo.
E a bateria veio junto. Ah, ô, bateria. Os caras da bateria tá com o quê? Com tendinite na mão? Mas aquilo que eu falei, né? A partir do momento de mais perigo da equipe do Foz, a torcida viria, né? Então a torcida tava quieta porque o jogo tava daquele jeito, né? O Jaraguá conseguia controlar, o Foz não conseguia uma boa jogada, ó. Foram dois chutes pro gol e a equipe já, né? A torcida já veio, a bateria já tá aí presente, né? Então é importante pra equipe do Foz tentar meter uma pressão, né, nesse início pra equipe, contra a equipe do Jaraguá. Aí o trabalho de bola da equipe do Jaraguá. Bateria veio junto, torcida veio junto. Foz cresceu no segundo tempo, mas o Jaraguá vem para ataque, o chute em cima da marcação. Emerson Maelli acompanhando a gente em Ilópolis, Rio Grande do Sul. O Jordan tá lá em Pomerode. Foi Pomerode, Paulinho? Não. Coisa linda lá, hein? Cultura alemã, aquela torta alemã também, boa. Pertinho de Jaraguá. Aí o trabalho de bola da equipe do Foz. Abertura na esquerda, Léa tentou o drible, recuperação da equipe do Jaraguá. Pintou a cavadinha, saiu do PH para cortar. André Luiz com a gente também, Humberto Toniato, pessoal em Joaçaba. O Gilson, galera do sul da Bahia, panelinha acompanhando a gente aqui. O Davidson também conosco em Jaraguá do Sul. O Marciano Pompeu também conosco, torcendo pelo Jaraguá. Manda aí. Tá torcendo pra quem? Deixa o like, se inscreva, comente. E vem o Jaraguá pra ataque. Chute travado na bola. A bola sai pela linha lateral. Lateral para a equipe do Jaraguá fazer a cobrança. Boa recuperação ali agora do Eric, né? Que acabou saindo. Ele tomou o drible do Ian primeiro, né? E depois fez um esforço maior ali. Acabou se recuperando na jogada. Mas já saiu de quadra ali, né? Não sei se esforçou demais. E o Ney Vitor já colocou o Jackson ali no lugar dele com 1 minuto e meio de jogo. Olha ali, ó. Lé e Eka, né? Dois jogadores muito experientes. Se marcando ali, buscando espaço ali naquela briga eterna, né? Entre fixo e pivô. Chegaram da equipe do Jaraguá. E aí, tem uma torcedora que gritou: vai nele! E vem Jaraguá. Cruzamento pro chute em cima da marcação. É porque o Nicolas tá com a bola parada ali. O relógio tá rodando, né, o Paulinho? Exatamente. Mas assim, a gente. Vamos relembrar o tempo que a gente escutou da equipe do Foz no primeiro tempo, né? Os jogadores tinham combinado de não acelerar pra cima do Nicolas, né? A questão é que a partir do momento que você planta sua marcação e equilibra, aí você pode começar a acelerar, né? Não pode deixar o Nicolas parado. O Nicolas também não estava fazendo nada e a defesa do Foz também não estava fazendo nada. Então, assim, se equilibra na marcação, não precisa acelerar de qualquer maneira. E depois que equilibrou, começa a ter uma atitude de querer roubar ali, né? Pressionar um pouquinho mais o Nicolas. João tá com a gente em Barbacena, Minas Gerais, torcendo pelo Foz. A galera vai participando, vai interagindo com a gente. Obrigado pela grande audiência. Pega o link e manda pra geral aí, manda pra todo mundo. Faça conosco a transmissão, Evandro Silva, falando parabéns por essas transmissões no YouTube. Nossa modalidade agradece. Pessoal do Foco Futsal também conosco. Tem jogador do Foz caído. É o Mura, né? Mura ali na hora de travar o voleio ali do Eka, né? Acabou, não sei, ali na hora da queda ali, acabou batendo ali a cabeça, né? Pra cima do Eka e tá sentindo ali. Totalmente sem intenção, óbvio, né? Opa! Já vai se levantando ali, aos pouquinhos, tudo certo com o Moré. E Gui, manda só um abraço aqui pro Márcio, né? O Márcio que do Jaraguá, que nos deu todas as informações aí pra que a gente pudesse fazer a melhor transmissão possível. Como é que é, né, Paulinho? Os caras estão passando informação. Então, e o Marlos, né? O Marlos também que tá aí da equipe do Foz, então a gente só agradece. A galera é muito solícita, né? Exatamente. Eu encho o saco, né? Mas eu tô fazendo meu trabalho também e a galera entende isso. E vem Jaraguá pra ataque. Aperta a marcação, Foz. Tentativa da jogada individual. Apertou o Foz, a bola vai sobrar lá atrás. É, o Paulinho se prepara demais, galera. Não é porque o Paulinho foi craque, jogou muito dentro de quadra, que ele vai chegar aqui e vai falar: pô, sei tudo. Não, Paulinho vai lá, conversa com os treinadores, com os jogadores, com os superintendentes dos times, pega informações, traz pra gente. Esse é o Paulinho japonês, chegada da equipe do Foz. Deu defesa ali do Nicolas.
Já teve comentarista que eu fui narrar. O comentarista chegou e falou: que jogo é hoje aí, pai? Falei, pô, Maria. Tá de brincadeira, irmão? Tá de brincadeira? Paulinho japonês não sabe tudo. Aliás, o nosso timaço de comentaristas é sensacional. Essa é a LNF TV. Boa jogada do Thiaguinho, né? Jogador de velocidade, de habilidade, né? Veio do Corinthians. Ótima finalização de esquerda. E aí o PH, né? O PH não, o Nicolas, perdão, fazendo a defesa. Lé domina. Vamos completando 2 minutos neste segundo tempo. Vem Foz para ataque. Bola de volta ali no Lé. Lé domina de direita, de esquerda. Famoso ambidestro. Olha o chute cruzado. Mais uma defesa com o pé ali do Nicolas. E vem contra-ataque. Contra-ataque da equipe do Jaraguá. Abertura na direita. Cruzamento. Gol do Jaraguá. Jamu. É o terceiro gol do Jaraguá. Contra-ataque fatal para ampliar o marcador. Abertura de jogo no lado direito. Cruzamento do Eka. Eka participando de novo do gol, hein? De novo participando diretamente para um gol do Jaraguá. O Eka, cruzamento. E o Jamô estava lá para conferir, para tocar para o fundo do gol. De primeira e fazer 3 para o Jaraguá, 0 para o Foz. Gol de Jamu. Contra-ataque letal da equipe do Jaraguá, né? Saindo pelo Ian, aí a bola é aberta aqui na direita, né? E aí que quebrada, que virada de pé no último momento ali do Eka, encontrando uma diagonal ali pro Jamu, perfeita, né? Pro Jamu chegar batendo de primeira. É aquilo que eu falo do piso da quadra, né? A bola, o Eka, ele atravessa uma bola de ala a ala praticamente, a bola chega no chão. E aí facilita pro batedor, né? A bola chega boa, chega perfeita, não chega pingando, e o Jamu faz o gol. 3-0 para a equipe do Jaraguá. 3-0 no placar. Falta na jogada, jogo parado, falta cometida pelo Lé. Impressionante, hein, Paulinho? Passamos dos 88 mil inscritos. Você lembra que a gente começou a transmissão, não tinha nem 87, né? Ou seja, em uma transmissão já foram mais de 1000 inscritos novos, né? Muito boa. Obrigado você que já se inscreveu no canal, tá? Muito obrigado você que já se inscreveu no canal. Se você não se inscreveu ainda, se inscreva. Clica no inscrever-se aí. Aqui embaixo, ó, inscrever-se, ativa o sininho, deixa o like também. Curta o vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho. E aí, cobrança de falta para a equipe do Jaraguá. O Felipe, quem vem na bola. Cobrança ensaiada. Ó, Jamu! Bateu, pegou muito embaixo da bola. Ela saiu, passou por cima do gol. E bem quem se inscreve, né, Gui? O amante do futsal, a gente volta a falar, né? Você tem a elite aqui, né, na LNF. E você se inscrevendo e ativando as notificações, você vai acompanhar até dezembro, né? Toda a Liga Nacional. Mas tem que ativar um sininho ali de se inscrever, viu, Paulinho? Porque o YouTube é veiaco, hein? É. Se você não clica no sininho, bota assim, ó, quero receber todas as notificações, ele não notifica. Aí, ó. Se você se inscreve, clica no sininho, bota assim, quero receber todas as notificações, aí já era. Porque sempre que a gente entrar ao vivo, vai aparecer uma notificação pra você lá no YouTube. Então se inscreve e ativa o sininho. Chegaram da equipe do Foz. Nicolas faz a defesa. Bola volta. Insiste a equipe do Foz. Lembra, bateu em cima da marcação. O Nicolas tá ligeiro, hein? Ele estica o pé ali. Mais uma defesa dele com o pé direito, evitando que seria o primeiro gol da equipe do Foz. Que trabalha. Faz o passe lá atrás com o Wellington. Este é PH. Vem pro chute. Longe do gol. É, aí o PH pegou de bico, né? Pegou muito embaixo da bola. Na jogada anterior, não é mais uma boa jogada através dos pés do Thiaguinho, que tem aquele escape, né? Fácil, tem bom drible. Conseguiu se livrar do seu marcador, né? Aí abre um buraco, né? Na equipe do Jaraguá. E aí o Nicolas teve que aparecer de novo. Análise para você do nosso Paulinho japonês. O Anderson lá de Sorocaba, pai da Natália, parceria sua do futebol, ó. Abraços ao Paulinho japonês. E você, tá jogando futebol, Paulinho? Ainda não, que eu tô lesionado. Mas logo mais eu estarei voltando. Tá certo. É o trabalho de bola daqui pro Jaraguá, lançamento, teve desvio, a bola vai ficar com o PH. O Eduardo com a gente também, torcendo pelo Jaraguá. O Gilson Antônio falou, já compartilhei com toda a minha turma aqui. Valeu, Gilson. O Theo também
conosco na torcida pelo Jaraguá. A torcida do Jaraguá feliz da vida com essa vitória até aqui. 3-0 pro Jaraguá. Apertou ali o Léo, ó. Deu uma bronca em todo mundo, né? É o capitão do time. Chamou a galera na chincha ali. Tá insatisfeito o capitão Léo com a atuação do time, Paulinho. Alguém tem que colocar o time pra cima, ó, Gui. Vamos ver essa jogadaça. Mais uma chegada da equipe do Jaraguá. Chega rasgando ali o Wellington. Ó, até a bateria já deu uma diminuída, né? Aí eu volto a falar. Quem traz a torcida pro jogo é o time, né? Começou... Nossa, que lindo o drible do Thierry. Começou bem o segundo tempo, né? Quando você, inclusive, chamou a atenção da bateria. E é isso, o Foz tem que ir pra cima, tem que colocar pressão, tem que criar boas oportunidades. E o Lé tá chamando a equipe. Vamos, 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 né? Como lateral. Capitão, né, Gui? Como capitão, como experiente, como jogador que já foi pra Mundial, né? Tá certo, Lé. Tem muito tempo ainda. 3 Jaraguá, 0 Foz. Trabalho ali do Felipe. Tá rodando bola no Jaraguá. Marcênio. Bola chega ali no goleiro Nicolas. Vai carregando, vai levando. Trabalha com o Thierry. O torcedor do Foz tá bravo. Pintou falta. Falta na jogada. Também com a gente o Paulo Gênios. O Lorde conosco. O Léo também. O Sirvino Pereira. Acompanhando a gente também. O Henrique, qual o nome do narrador? Narra muito, parabéns, valeu Henricão. Tamo junto, hein? Eu sou o Guilherme Maia. Pra você me seguir lá no Instagram, galera que curte o nosso trabalho, quer ver os bastidores da transmissão, @ Guilherme Maia 0, tá bom? Me segue lá no Insta. Pintou o chute, a bomba, faz a defesa do PH. Guilherme Maia e o número 0 no final, tá? Faz seus stories, me marca lá também, segue @ Guilherme Maia 0 no Instagram, enquanto você vê a batida do Nicolas e defesa do PH. Paulinho Japonês, @ Paulinho Japonês, segue o Paulinho também lá nos comentários, marca o Paulinho, @ Paulinho Japonês, @ Guilherme Maia 0 e a LNF, estamos chegando nos 300 mil seguidores, @ LNF Oficial lá no Instagram, segue, marca, interaja com todo mundo aqui da transmissão, é a LNF TV bombando no YouTube. A produção informa que faltam 100 seguidores pra gente bater 300 mil, hein, Paulinho? @ LNF Oficial, bora todo mundo seguir lá. Vamos chegar lá, então, pra você acompanhar não só a Liga Nacional Adulta, né, como a LNF Talentos, que vai começar também, você pode acompanhar tudo lá. Então se inscreve lá e segue a LNF Oficial no Instagram. E quem quiser também no Twitter, né, @ LNF On Time. On Time. Você LNF fala Twitter On Time. Ou você fala X já? Cara, eu não gosto muito de falar X, porque tem o X vídeos, né? Então fica meio... Eu prefiro falar Twitter, Twitter ainda. Né? Então lá no Twitter, @ LNF On Time. Eu falo Twitter. Bora sair pela linha lateral. 14 minutos para terminar o jogo. Ai, ai, ai. Essa é a LNF TV, todos os jogos ao vivo para você. Tem um X da Xuxa também. Opa. Assistia muito a Xuxa, Paulinho? Ah, quem não assistia, né? Rainha dos Baixinhos, né? Fez muito sucesso. Agora, dividida na jogada, o jogo parado. E o PH acabou... PH não, o Felipe, né? Acabou... Ó, ele vai, o PH vai dominar errado a bola, ó. E aí tem um escorregão aqui, ó, do PH. E depois ele vai de encontro ao Felipe, né? Acerta o joelho ali no Felipe. Que vai sentindo ali... Vai ter que ser substituído, né? Porque tá sendo atendido. Já tá o menino ali do Rodoboy, né? Sempre muito importante esses meninos que trabalham, as meninas também, né? Secando a quadra ali, deixando a quadra mais segura pros jogadores. Um abraço aí pra toda essa galera que trabalha ali, enxugando o suor, trabalha bastante durante a partida. Vocês são importantes pra modalidade, hein, galera? Importante. Todo mundo que trabalha, né, em torno aí da modalidade. Galera que assiste as transmissões, deixa o like, se inscreve, manda o seu comentário. Todo mundo é muito importante. Obrigado, viu, pessoal? Vocês estão fazendo show. Galera cascou o bico aqui, hein? Bruno Rafael tá com a gente também. Guaramirim. O Natan também com a gente. Rio Grande do Sul. O Paulo Gênios tá com a gente também. O Felipe Lokes. O Jorge Luiz também conosco, o Davi Teófilo. Era gostou, hein? O William tá falando que lá no outro X é só drible proibido. É. Melhor ficar aqui com a gente, hein? Pamela Chayane!
Concórdia não participa da competição? Não, mas pode vir no divisão de acesso aí, né, Paulinho? É, esperar, né? Lembrando que ainda não tem as equipes da Liga de Acesso, né? Isso vai ser conversado em reuniões da Liga Nacional, mas ainda não tem as equipes da Liga de Acesso. Aí o trabalho de bola da equipe do Foz, 3-0 ao placar. Trabalho da equipe do Foz, Cataratas em busca do primeiro gol na partida. Tá difícil, hein? Hoje tá difícil, o torcedor perdeu a paciência. O torcedor do Foz perdeu a paciência. Você vê que o próprio time não se acha em quadra. Complicada a vida do Foz hoje, hein, Paulinho? É, a gente tá falando isso aí pra não ficar repetitivo, eu volto a falar, né? A torcida é o termômetro do time, que não tá conseguindo hoje, né? E o Jaraguá, assim, o Jaraguá também não tá criando tantas oportunidades, mas tá controlando o jogo, porque o Foz não consegue atacar. Então, ó, a torcida começa ali a dar uma criticada, né? Vamos ver qual vai ser a solução que o Ney Vitor vai colocar, se vai colocar um goleiro linha rapidamente, né? Mas a equipe do Foz hoje não tá se encontrando na partida, Gui. Análise para você do Paulinho Japonês, tem muito tempo ainda, 13h30 no relógio. Bola sai pela linha lateral. Djalma Oliveira, Paulinho Japonês manda um abraço pro pessoal do projeto CBJ, categoria de base de Jequitibá. Futsal de Caçapava, São Paulo, tá mandado, hein? Boa, o Félix também, galera de Caraguatatuba, acompanhando a nossa transmissão. Aí você vê a tentativa de chegada da equipe do Foz. A batida foi direto para fora. Em Jaraguá, abertura na direita ali com o Jamuro. Ele faz o lançamento, bola fica com o Foz. Tem que ser mais agressivo o Foz, tem que vir para cima. É o Evangelista, tocou, passou. Abertura ali no lado esquerdo. Ele recebe novamente. Menos de 13 minutos para terminar o jogo. 3 Jaraguá, 0 Foz. Pisa na bola, trabalha ali o Jackson. Tentativa do passe. Recuperação do Jaraguá. O Jaraguá prefere pisar na bola, trabalhar, gastar o relógio, atacar ali com calma. Agora vem o Jamu, traz para a canhota. Trabalha mais atrás o Jaraguá com o Nicolas. Goleirão da equipe do Jaraguá carrega a bola. Ultrapassa ali o meio da quadra, faz abertura na esquerda. Vai rodando bola até com uma certa tranquilidade o Jaraguá. É isso, né? Uma posse de bola longa, vai cansando, olha lá, ó. E aí o Jaraguá controla o jogo, isso que eu tô falando. Não oferece muito perigo, mas muita movimentação. Inclusive o Jaraguá tá jogando com dois backs, né? O Leco e o Marceno, apesar que o Marceno também pode, é um ala, né? Que joga bastante tempo também lá no Barcelona, jogou de back, né? Mas a equipe do Jaraguá vai trocando bola, né? Não agride tanto, não é tão agudo. Tem o Eka ali que joga de pivô, mas tá jogando pra ala. Aí volta a bola lá pra trás, aí a equipe do Jaraguá consegue uma falta e o jogo vai passando, ó. Faltando 12. E a equipe do Foz, ó, com esses erros de passe, o jogo vai passando e a equipe do Jaraguá vai deixando o jogo controlado a seu favor, Gui. 3-0, o Jaraguá vai conquistando uma grande vitória. E vem o Jaraguá, cruzamento, faz o corte ali o PH, não teve o domínio. O time do Foz, tentativa ali de chegada do Cauê, fica com a bola o Jaraguá. Aperta a marcação Foz, consegue roubar a bola, tentativa do passe, fica com ela a equipe do Jaraguá. Menos de 12 minutos no relógio para terminar no jogo, abertura na esquerda, quem sabe o quarto, sai do gol o PH. Se o PH não sai do gol e faz o corte, era o quarto gol do Jaraguá. Exatamente, um jogador solto da equipe do Jaraguá, né, no segundo pau, e aí o PH com o pé esquerdo, né, faz uma ótima defesa, a gente vê mais uma intervenção aí do PH. Se ele não coloca o pé ali, o jogador do Jaraguá ia só empurrar a bola para dentro do gol. O Renan Santos está perguntando o jogo do Corinthians, quando? O Corinthians joga na sexta-feira, viu, Renan? Estreia do Corinthians em casa, contra o Joaçaba às 20 horas. O Corinthians que vem de duas derrotas, né, no Paraná, uma para Campo Mourão, outra para o Pato. E o Joaçaba vem de uma vitória, uma derrota e uma vitória. Sexta-feira, hein, pessoal? Sexta-feira já tem o início da terceira rodada da Liga Futsal. Todos os jogos ao vivo aqui na LNF TV. O Regis está com a gente em Poços de Caldas. Valeu, Regis. O Paulo Marques está com a gente também, perguntando o Thiago, goleiro do Jaraguá, por onde anda? Thiago tá aí, só que o Thiago tá com uma lesão no pé direito, né? Então por isso tá de fora do jogo. Quer repetir aí, Paulinho, os desfalques para audiência rotativa do YouTube? Bora lá.
Os desfalques da equipe do Foz é o Peixe e o William Brandão, ambos com lesão. E da equipe do Jaraguá tem o Capa, né, que vai fazer, que fez uma operação, né, de LCA, ligamento cruzado anterior. O Pedrinho, que está suspenso. O Thiago com uma lesão no pé direito. E o Jean Gaúcho, que tem uma entorse no joelho direito. Tá aí os desfalques de hoje. Olha o Foz chegando. Defendeu o Nicolas. Tá batida forte do Eric. Tem muito jogo ainda. Vem Foz. Cobrança de escanteio. Pintou o corte. Ali do Eric, lateral para a equipe do Foz fazer a cobrança. Encaixou bem a marcação ali para cima do Nenê Ribeiro. Ó. E é isso. Encaixou a marcação. Conseguiu roubar a bola. Um lance de perigo para a equipe do Foz. E boa defesa do Nicolas também. Bruno tá perguntando, Marcelo do Jaraguá, que ganhou a Copa América pela seleção esse ano? Exatamente. Aí. Trabalho de bola da equipe do Foz. Vamos chegando na metade deste segundo tempo. Apertou a marcação ali o Jaraguá, a bola saiu pela linha lateral. É a LNF ao vivo para você. Direto de Foz do Iguaçu, no Paraná. Wagnerão tá com a gente também aqui, ó. Bela transmissão, belos comentários. Mandar um abraço pra galera das meninas lá do Corinthians, Tiger Futsal, viu? Sempre nos acompanhando também. Futsal feminino também, né? Sempre futsal feminino importante. Tá muito legal a gente acompanhar. Sempre que teve os mundiais, né? O futsal feminino não perdeu nenhum. Logo mais vai ter um mundial feminino também. Organizado pela FIFA, né? Que já demorou demais pra ter isso aí. E finalmente as meninas vão ter esse reconhecimento aí, Gui. Boa! Nosso alô para as meninas que jogam futsal por todo esse nosso Brasilzão. Ligadas com a gente. Léo Evangelista, lançamento direto nas mãos ali do Nicolas. Do jeito que tá o jogo, Gui, eu acho que logo mais o Ney Vitor deve colocar um goleiro linha, né? Porque no 4 contra 4 não tá fluindo, né? Não tá indo. E aí já passamos aí da metade do segundo tempo. É. Tem que vir, porque não tá rolando mesmo, hein? Vem Jaraguá, o chute, a bala passa direito do... porque numa dessas aí, né? Perder de 3, perder de 4, 5 é melhor tentar, né, Paulinho? É, essa sim, uma opinião minha, né? Obviamente o Ney Vitor treina todos os dias com a sua equipe e vai escolher o que acha melhor, né? Eu tô falando pelo que tá o jogo, né? Porque não tá indo no 4 contra 4, né? Ó, 4-0 agora, ó, ficou todo mundo em linha, que acabou errando o passe agora, ó. É, o PH coloca a bola pra fora. No 4 contra 4 não tá, né? Não tá indo. Então seria uma opção de você, né, pressionar a equipe, jogar com um jogador a mais e de repente diminuir esse marcador aí. Escanteio para a equipe do Jaraguá. Pitou o chute, defendeu. O PH vem contra-ataque. Nada feito. Colocou uma novidade aí. O Ney botou o Biel em quadra. Biel fazendo a sua estreia também, né? Biel, jogador, um back, né? Fazendo a sua estreia no jogo de hoje. Veio da base do Corinthians. Tá aí a análise dele, Paulinho Japonês. Paulinho, amanhã, rodízio de sushi, eu e você, almoção. Fecha. Eu vou passar fome, né? Eu vou passar fome, porque eu não como. Você não come nada? Nem um frito, nem um salmão, não, salmãozinho salmão, grelhado. Salmão sim, mas é, aí já hot sai. Roll. Não. Não. Já sai do... Só um salmãozinho grelhado. Salmãozinho grelhado, eu dou um prejuízo, mas... O sushi. Na aí... churrascaria. Bora. Na churrascaria aí é outra pegada, né? Esse é o Paulinho Japonês. Bola sai pela linha lateral. Recoloca a bola em jogo, a equipe do Foz 3, Jaraguá 0, Foz. Menos de 9 minutos para terminar o jogo. Vai rodando a bola, a equipe do Foz. Pintou o giro, corte por baixo. Thiago Gabriel tá com a gente aqui, ó. Paulinho, manda um abraço pra torcida Barra Independente lá de Jaraguá, hein? Tá mandado. Jaraguá que tem aquele templo lá do futsal, né? Recuperação de bola da equipe do Jaraguá. É sensacional.
A audiência da galera fantástica na noite dessa segunda-feira. Pintou a abertura na esquerda. E aí o jogo parado, tem falta. Falta do Marcênio para cima do Eric. Segunda falta da equipe do Jaraguá. Enquanto a equipe do Foz tem três faltas, né? Dá uma olhada aqui nas nossas estatísticas. O nosso Leandro Lacar. O mago dos números, hein? Leandro Lacar comandando o nosso timaço de estatísticos. Essa LNF 2024, melhor futsal do mundo. O trabalho de bola da equipe do Foz. Chegada no chute cruzado, não soltou a bola ali o Nicolas. Se ele solta, poderia dar um bom rebote para a equipe do Foz. Ele fez a defesa, agarrou o goleirão da equipe do Jaraguá. Aí teve um choque ali, o Bruninho acabou ficando caído. Vai se levantando ali devagarinho, Bruninho. Fica reclamando ali, teve um choque de cabeça. Ali com o Eric. Mas parece que tá tudo certo. Com o jogador da equipe do Jaraguá. Amanhã tem rodada tripla de futsal para você aqui na LNF TV. Se inscreve, galera. Tô vendo que tem uma galera que não tá inscrita. Se inscreva. Ó, vamos bater os 89 mil inscritos, hein? Tão deixando chegar, tão deixando chegar. Se você não tá inscrito, se inscreva no canal. Clica aí no inscrever-se. Aí o trabalho de bola da equipe do Foz. Cara, a marcação, Thiaguinho. Travado. Bom corte por baixo ali do Juan. Kaique Souza, Thiaguinho. Galera do Talibã Futsal, terceiro tempo também conosco. Giovanni, pessoal de Céu Azul. Deixa eu mandar um abraço pro Otto. Lá de Blumenau, mascote. O time de basquete de Blumenau tá com a gente. Cheque Lidel. Conosco, você é monstro, hein? Gabi Aranda também com a gente, Rony Diego falando do transmissão top. Muito obrigado, hein, galera que vai participando com a gente. Tiãozinho Barreto, Paulinho Japonês, você foi fera em quadra e agora comentando, parabéns. Obrigado, hein, Tião, tamo junto, hein. A galera que tá falando que a transmissão tá top aí, já deixou o like pra gente ou não, Gui? Ah, muita gente já curtiu o vídeo, mas quem não curtiu, curta, deixa o seu like, se inscreva no canal, vamos lá. Deixa o seu like, se inscreva. Aí o Xande. Xande que assumiu, né? Podemos dizer que o Xande está dando um nó tático no Ney Vitor hoje? Ah, o Xande está com a equipe bem encaixadinha ali. O Xande que assumiu, né? O Fernando Oliveira esteve aí à frente da equipe até a Supercopa do Brasil. Junto com o Lenísio, né? De auxiliar técnico, né? Agora os dois estão em outras funções dentro do clube. E o Xande volta a ser o treinador aí da equipe do Jaraguá. Tentativa do drible por baixo, pintou ali o corte do Leco. E as nossas estatísticas aqui, ó, a equipe do Foz tem 52% de posse de bola contra 48% do Jaraguá. 17 finalizações da equipe do Foz, né? Porém, 11 no gol, né? A equipe do Jaraguá tem 22 finalizações, 10 finalizações no gol. E agora vem o Thiaguinho de goleiro linha. Goleiro linha no Foz, restando 7 minutos para terminar. Aí o Thiaguinho, chute cruzado, escanteio, bota a pressão, Foz. É isso, né, não tava dando certo no 4 contra 4, ó, já teve uma finalização ali mais perigosa. Agora o Xande vai colocando uma formação, né, que tá mais acostumado a defender o goleiro linha. Com três, o Marcênio ali, que é um ala back, né, mais dois backs, né, colocou o Leco, o Nenê Ribeiro e o Marcênio e o Eka ali na primeira linha, né? Então, com os três jogadores mais defensivos aí, agora o Xande em quadra. Jackson tá de volta pro jogo. Escanteio para a equipe do Foz. Na bola ali o Eric, começou o jogo lá atrás com o Lé. Abertura na esquerda, tá aí o Thiaguinho como goleiro linha. Tem pressa a equipe do Foz. Precisa de um gol mais rápido possível.
Lé domina. Abre na esquerda. Thiaguinho voltou com o Lé. Vai rodando a bola aqui pelo Foz. 3 Jaraguá, 0 Foz. Placar construído aí no primeiro tempo. Lé. Thiaguinho. A bola precisa chegar no fundo. Agora sim. Gente cruzado. Tá sem goleiro. Bola explodiu no Thiaguinho. Bota no chão aqui pro Foz. Aí o Lé com a bola. Vai trocando passes a equipe do Foz Cataratas em busca do primeiro gol. Thiaguinho, goleiro linha no fundo dessa bola. Cruzamento em cima da marcação. Escanteio, escanteio marcado. 13º escanteio mostra a nossa estatística a favor da equipe do Foz. Thiaguinho. Bola no Lé. Thiaguinho ameaçou a batida, fez o passe. Tentativa da bola de novo com o Thiaguinho, teve o quarto e a lateral. O passe foi ruim, agora o Thiaguinho, a equipe do Foz, ela mantém a posse de bola, né? Porém, sem ser tão agressiva, né? Aquilo que o Guilherme Maia falou. Precisa entrar essa bola lá no fundo, tá mantendo uma posse de bola mais longa, mas não tá criando muito perigo. A bola tá indo assim, ó, muito da ala pro meio, né? O Lé comandando aqui, ó. Mas precisa ter um pouquinho mais de profundidade. Cinco minutos para terminar o jogo. Thiaguinho fez o corte. Bola mais atrás. Lé passa em cima da marcação. De novo o Thiaguinho. Vem o Foz. Thiaguinho dominou. Bateu. Nicolas. Com o pé esquerdo faz a defesa. O goleirão da equipe do Jaraguá. Bola voltou. Lé. Bateu. Em cima da marcação. Insiste o Foz. Falta. Falta perigosa. E vem cartão amarelo. Amarelou ali para o Marcinho. Falta perigosa, né? Mas ó, a gente tem visto a equipe do Foz batendo umas bolas na diagonal, né? E aí a organização de defesa da equipe do Jaraguá tá boa, porque todas as bolas que estão vindo, que estão sendo chutadas na diagonal, tem sempre o jogador da equipe do Jaraguá na ala oposta dando passo para dentro. E aí, né, a bola não tá chegando nem no segundo pau. Então, mérito defensivo para a equipe do Jaraguá. E a equipe do Foz vai tentando, né, através de chutes de média distância. Foram duas com o Thiaguinho, agora com o Lé. Vamos ver se consegue aproveitar essa falta que é perigosa aí, Gui. Torcedor do Foz em junto nessa, em busca do primeiro gol. Lé combina a jogada ali, vem jogadinho, sai da 4h38 para terminar o jogo. Precisa de um gol, Foz, para entrar na partida, tentar botar uma pressão, um sufoco. Tá com o goleiro Linho em quadra. Cobrança autorizada. Lé rolou, Thiaguinho bateu em cima na marcação. Implacável até aqui a marcação do Jaraguá. Thiaguinho trabalhou mais atrás. Roda a bola da equipe do Foz, abertura na direita. Lé. Thiaguinho. Roda a bola da equipe do Foz. Cauê. Thiaguinho. De novo Lé, abertura na direita. 4 minutos para terminar, Thiaguinho. Lé, bateu para fora. Teve desvio, é novo escanteio para a equipe do Foz. Galera, manda a cidade aí, hein? Manda a cidade no chat, quero saber de qual cidade você está com a gente. Curta o vídeo, se inscreva e comente de qual cidade você está conosco. Thiaguinho abriu na esquerda, cruzamento. Nicolas defendeu e chute para fora. A tentativa do Paulinho, batida para fora, por outro ângulo para você. A bola passou no meio das pernas do Leco, né? Que valoriza ainda mais a defesa do Nicolas. Uma bola sempre difícil, né? E depois o Paulinho chegou ali no rebote para chutar a bola para fora. Mas é aquilo, né? Eu tô vendo a equipe do Foz com uma posse de bola muito longa, porém com pouco perigo. Conseguiu agora, né? A bola passou justo ali, não tinha onde passar. E o Cauê conseguiu colocar essa bola debaixo das pernas do Leco. E o Paulinho finalizando para fora. Esse é o Paulinho japonês. Felipe Lopes mandou um superchat para falar o seguinte: Paulinho japonês é japonês fake, não come sushi, como assim? Aliás, a embaixada japonesa no Brasil já está irritada com isso, já mandou uma carta aqui, brava com o Paulinho japonês, mas ele só quer saber de churrasco. E o Luiz Augusto falou aqui: se o Paulinho não quer, eu aceito. Opa, pode ir no meu lugar, hein? Não tem problema não. Rafael Silva em Mococa, Euler em Indaiatuba, manda a cidade no chat. Rosenildo em Eusébio, Ceará.
Luiz Acesa, Guarapuava, Paraná. Chegada da equipe do Jaraguá. Cruzamento, afastou o Foz. Tenta no contra-ataque, passe forte demais. Jaraguá do Sul, Diego, Nicolas, Caxias do Sul, Alina está em Pato Branco, feliz com a liderança do Pato Futsal. Jackson com a gente, Oséas Nascimento também. O Fernando Rosa em Apucarana. O Yuri em Bezerros, Pernambuco. Sonimar, Santa Catarina na torcida pelo Jaraguá. Manda a cidade aí no chat. Você comigo, Guilherme Maia, com o Paulinho Japonês, tamo junto. A chegada da equipe do Foz, lançamento lá na frente. Não teve o domínio. Sérgio Mundo, Jaraguá. Cristiano Freitas. Tá falando que minha voz parece do versão brasileira Ebert Richards. Esse cara é top, meu. Abraço pra você, Cristiano, lá em Guaramirim, Santa Catarina. Carlos tá com a gente também em São Luís, no Maranhão. A Mari, São Bento do Sul, Santa Catarina. Manda a cidade no chat. Curte o vídeo, se inscreve, manda de qual cidade você tá com a gente. Mais de 15 mil aparelhos conectados conosco. Thiaguinho. A torcida tá impaciente. Mas legal, né, Paulinho? Você vê que nenhum torcedor foi embora. Continua ali apoiando, incentivando. Pode estar impaciente, satisfeita, né, com a atuação. Olha que chegada na trave. Mas não deixa de apoiar, de estar presente ali na torcida pelo Foz. De jeito nenhum. Essa torcida do Foz, eu volto a falar, né? É uma torcida que bota muita pressão, que apoia a equipe até o final. É assim, né? A equipe do Foz, se fizesse um gol aí agora, por exemplo, né, ia colocar fogo na partida. Vamos ver aí essa troca de bolas, né? Se a equipe do Foz consegue aproveitar o seu goleiro linha agora. 2 minutos para terminar o jogo. Thiaguinho abriu na esquerda. Chute cruzado em cima da marcação. Rorimon tá com a gente em Caruari, Amazonas. O Mavin, Joinville, Jean Charles, o Moarama, Barnabé, Santana de Parnaíba. Família do Chitão da CBF tá com a gente também. Valeu. Diego tá com a gente aqui também. O Duan Rezende em Jaraguá. William em Medianeira, Paraná. É o Brasil, o mundo acompanhando as emoções do futsal. Thiaguinho encara a marcação. Abertura no lado direito. Pintou o chute. Escanteio. Olha na minha bonita Marília, interior de São Paulo. Kedney Matheus. Christian Góes também com a gente. Guarapuava, cidade do goleiro Tyson do Corinthians. Patrick Terra Roxa, Paraná. Tá sem goleiro. Leve o que a bola ia para fora, deixou passar. João Guaramirim, Santa Catarina. Nova Andradina, Mato Grosso do Sul, Luiz Benevides, Pará, professor Augusto. Impressionante, hein? Muito obrigado pela grande audiência, Paulinho. Galera do futsal é sensacional, hein? A família do futsal é sensacional, né? Nosso esporte é gigante. E a gente conta sempre com vocês na audiência. Agradece demais, né? A quem se inscreveu, a quem deixou o like, a quem nos acompanha. E vamos que é só o começo, é só a segunda rodada ainda, Gui. Exato, amanhã 3 jogos para você conferir ao vivo na LNF TV. Se inscreve, pessoal, se inscreve. Tem uma galera que não está inscrita, clica no inscrever-se aí. E vem Foz, quem sabe agora o chute em cima da marcação. O chute vai para fora na batida do Paulinho. Passa a direita do gol. É, hoje não é noite do Foz, né? O Lé começou bem a jogada lá atrás, deu um passe de chaleira, de letra ali, né, que deu um espaço maior para a equipe do Foz finalizar. O Paulinho acabou pegando mascado na bola, né, não pegou forte. Hoje não é a noite do Foz, Gui. Aí o trabalho da equipe do Jaraguá. 1 minuto para terminar o jogo. E óbvio, né, Gui, a gente tá falando que não é a noite do Foz, mas tem muito do Jaraguá também, né, fazendo uma ótima partida. Não atacou muito no segundo tempo, mas aquilo que eu falei, né? Controlou o jogo, também não deu oportunidades para a equipe do Foz. Né? Até 6 minutos e 40, mais ou menos, o Ney Vitor jogou no 4 contra 4, onde a equipe não conseguiu criar muitas oportunidades de perigo. E mesmo com o goleiro Linha, a equipe do Foz também não está conseguindo muitas oportunidades, também por causa da boa postura de defesa da equipe do Jaraguá. E o Lé ali claramente revoltado, né, com a atuação do time. Perdeu um pouquinho a cabeça ali, fez a falta para amarelo, recebeu o cartão. Menos de 1 minuto. Aperta o Foz, por baixo o corte, insiste o time do Paraná. Nada feito. Olha que aplicação, que defesa do Jaraguá. Parabenizar o Xande aí, todo o time do Jaraguá, hein, Paulinho. Belíssima partida do time de Santa Catarina. Exato, né? Aquilo que eu acabei de falar, né? A equipe do Foz não está conseguindo jogar, mas tem méritos também da equipe do Jaraguá, que fez uma boa marcação.
se dedicando bastante, né? Agora o Eric acabou roubando uma bola, o Nicolas Ligado saiu na cobertura, depois outro jogador do Jaraguá deu carrinho, né? Então essa aplicação tática na defesa da equipe do Jaraguá faz com que o Jaraguá, né, deixe o seu marcador ali em zero gols, né? Boa defesa aí até agora. Vai terminando o jogo. Tá sem goleiro, tá sem goleiro. Thiaguinho faz o corte. 26 segundos para o Jaraguá conquistar uma grande vitória. Somaram-se os primeiros pontos nessa LNF 2024. O time perdeu na primeira rodada. Vai somar os mesmos 3 pontos do Foz, que havia vencido na primeira rodada. Quem gostou dessa derrota do Foz foi o Pato e também o São Lourenço, que continuam isolados lá com 6 pontos. Os times vão completando aí a segunda rodada da competição. 3 jogos amanhã completam a segunda rodada. Sexta-feira começa a terceira rodada. Tudo ao vivo para você aqui na LNF TV. Aqui vai terminar. Jaraguá vai conquistar uma grande vitória. Pintou o chute, a bola vai para fora. Um abraço aqui pro Rômulo Quintino, viu, Gui? Só pra terminar aqui a nossa... Valeu, Rômulo. Galera sensacional, hein? Participação sensacional da galera. E aqui terminou. Fim de jogo em Foz do Iguaçu. 3 para o Jaraguá. 0 para a equipe do Foz Cataratas. O Jaraguá conquista uma grande vitória fora de casa. Vamos conferir os números do jogo. Essa vitória da equipe do Jaraguá pelo placar de 3-0. Alegria aí do time do Jaraguá. Jogadores se cumprimentam, botam na conta, levam para casa. 3 pontos aí na tabela de classificação. Primeiro a gente vai conferir os gols. Os gols aí que deram a vitória para o Jaraguá. Os gols construídos aí, o placar da vitória todo construído aí no primeiro tempo, Paulinho. Aí o primeiro gol do Eka, né, na assistência do Nenê Ribeiro. Aí o segundo gol também, né, uma bola acelerada pelo Ian aqui na ala. E o Nenê Ribeiro fazendo uma outra assistência, né. E o Ian também participando do terceiro gol. O Eka dá uma virada no pé, né, na última hora. E aí a bola pro Jamur, já no segundo tempo, fazer o 3-0. Voltamos a falar, né, a equipe do Jaraguá nem atacou tanto no segundo tempo, mas teve uma defesa muito boa no segundo tempo e meio que anulou, né, as principais ações de ataque da equipe do Foz, que hoje não conseguiu fazer uma boa partida e acabou perdendo sua primeira partida em casa, Gui. Vamos ver os números do jogo? Tá aí também os números da partida, Paulinho. Ó, posse de bola maior da equipe do Foz, né? Aquilo que a gente tinha falado, que manteve mais a posse de bola. O Jaraguá recuou um pouquinho mais sua marcação, 61% contra 39%. Passes concluídos também maior da equipe do Foz, né? 385 contra 218. Passes incompletos também, né? Porque teve mais posse de bola, 18 contra 11. A precisão dos passes ali para cima dos 90%, boa, né? Muitos desarmes na partida. O Jaraguá se defendeu mais, com 28 contra 22. E o Foz, né, teve mais ataque, 18 escanteios contra 11, né? Mas não conseguiu transformar nenhum escanteio desse aí em gols nesse jogo. Agora a gente vai ver o mapa de finalizações, Gui. Mapa de finalizações que aponta 23 a 23, ó, empatada aí as finalizações totais do jogo. Chutes no gol 13 a 10, para fora 9 a 13. E teve uma bola na trave ainda, a equipe do Foz. Os números que ajudam a ilustrar o que foi 3 Jaraguá, 0 para o Foz. Paulinho, um abraço para você. Amanhã tem mais rodada tripla aqui na LNF TV, fechando a segunda rodada. Valeu, Gui. Agradecer a todos que estiveram com a gente aqui pela LNF no YouTube. E vamos pra cima, que é só o começo. Boa, pessoal, agradecendo demais a sua audiência, hein? Fantástica nesse Prime aqui da LNF TV, a segunda-feira à noite. Muito obrigado. Obrigado a todo mundo que se inscreveu no canal. Se você não se inscreveu, se inscreva. Impressionante, foram quase 2 mil novos inscritos somente durante aqui a transmissão. Vocês deram um show. Obrigado a todo mundo que curtiu, se inscreveu. E amanhã tem mais. Amanhã
Teremos aí 3 jogos ao vivo aqui na LNF TV. Se inscreva, ative o sininho para você não perder, tá bom? Você esteve com a minha narração, Guilherme Maia, os comentários do Paulinho Japonês, com todo o nosso time que deu show de transmissão direto de Foz do Iguaçu, com o Léo aqui na operação, com o Pedro na coordenação, timaço da Five Media Brasil. Amanhã, rodada tripla da LNF, se inscreva, ativa o sininho, aí você não perde nada, e siga a LNF também lá no Instagram, @LNFoficial, no Twitter, @LNFOnTime, e acesse o site ligafutsal.com.br para conferir rodada completa e tudo sobre o principal campeonato de futsal do mundo. Fechou, galera? Excelente noite de segunda-feira para você. Falamos de 3 para o Jaraguá, 0 para o Foz, direto de Foz do Iguaçu, Paraná. LNF 2024, o melhor futsal do mundo. O Brasil todo vai acompanhar, né? Feliz de estar fazendo parte disso. Com certeza será uma final histórica da Liga Nacional. Quem será o campeão?